Agora sim, agora eu, agora eu, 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 eu me lembrei de ligar o, o microfone. Fala, nação fiscal, fala aí. Uh, bom dia, boa tarde, Ana Dantas, boa tarde, Kellen, boa tarde, Eva Menezes, sempre presente aí. Uh, muito obrigado ao Anderson que irá nos guiar. Boa tarde, Perolina, boa tarde, Evelyn. Nã? <laughs> receita, não gosto nem de lembrar, da, é, da, é da receita, né, gente? <laughs> Perolina. As aulas são gravadas para a gente analisar depois. Deixa eu pensar aqui. Olha, é, é essa aula eu já não posso garantir, perolina. Sabe por quê? Porque essa aula aqui, ela, ela é de, re, ela é de reta final, tá? Se fosse hora da verdade, normalmente a hora da verdade fica disponível para, para os alunos, porque a hora da verdade já está próximo ao concurso, né? Mas essa essa reta final aqui Algumas sim, outras não, então eu não posso garantir que vai ficar aí disponível, não, tá legal? Bom, gente, nós já tivemos uma aula, tá? Essa aqui é a continuação dessa aula. Correto, gente, tá? Quais serão os temas de hoje, gente? Gente, hoje eu vou trabalhar com análise combinatória pro, pro, probabilidade, tá? Vou fazer as questões aí da Receita Federal, tá? Análise combinatória, probabilidade e tal. E depois eu vou trabalhar com uma, uma miscelânea, né? Algumas questões avulsas e tal, fazer algumas questões de geometria, enfim. Tá? E questões de raciocínio, enfim, tá? A gente vai fazer uma tá uma, uma misturada. Porque semana passada nós vimos. Nós vimos proporcionalidade, porcentagem, né? um bocado de coisa aí. Tá legal? Tanto é que é, esse slide aí tá no meio, né? Ele tá no meio do PowerPoint já, já. Já tá mais para o final. Inclusive, eu tinha começado a análise combinatória, Na aula passada. Eu vou recomeçar, porque como eu não terminei, eu vou, tá, eu vou começar de novo, tal, a gente vai trabalhar de novo tal, tá? Mas, mas, nós já, inclusive na semana passada, nós já tínhamos até, até, até iniciado, tá? Valeu, Nação, valeu, valeu, valeu Alberto, valeu. É, essa aula serve para o FRJ? Uh, a, a parte de análise cometória e probabilidade, sim, sim. A parte de. Quando trabalhar com geometria, vai, vai lá. É, é, é a última matéria, tá? Não. Tá legal? Geometria, não. Alva, Anderson, aula de ontem, o professor já está na plataforma. Alvastra dificilmente vai de um dia para outro, tá? Pode ser que sim tal, mas de um dia para outro, assim, às vezes leva uns dois dias, depende, tá legal? sobre <laughs> matemática, então tá legal. Seja bem-vinda. <laughs> legal. Nayara Andrade, professor, eu não fui bem na, na, na receita, querida, mas olha só, vou ser sincero contigo, não se sinta desmerecida por causa disso. E aquela prova realmente, ela vem esquisita, tá legal? Tá, tem até uma questão aqui de probabilidade, que eu vou ser sincero, eu... Eu interpretei de outra maneira, os professores interpretaram de outra maneira. Eu passei para minha esposa, que não entende nada de matemática, mas eu pedi para ela: Vika, como é que você interpretaria essa pergunta? Eu só perguntei isso para ela. Eu falei assim: eu não quero que você resolva o problema, não. Eu quero... Como é que você interpreta essa pergunta? O que você entende dessa pergunta? Aí ela interpretou como eu e os outros professores interpretaram também. Entendeu? Então, querida, se eu estivesse fazendo a prova, eu, eu, eu ia realmente capinar nessa questão, porque complicado, né? Então essa aula aqui é para o faz é para o MT. Essa aula é para o Cefais MT. Tô ok? Sobre até tema é isso isso sobre para ela, né? Eu falei assim pô eu vou trazer alguém de fora vou trazer alguém de fora né? Que é alguém que não tem nada a ver com matemática. Certo? Mas era só interpretar o texto, a, a pergunta. Só queria isso. Só interpreta a pergunta. O que, que você entende que ele está te pedindo? E ela interpretou igual a gente. Que se pô. Né? Porque às vezes a gente, né, sei lá, a gente tem uma visão né, de professor, tal, não sei o quê. É terrível. Bom, vamos lá, Nação. Vamos lá, vamos lá, vamos lá que a aula de hoje é, é, é braba, tá? Bom, então a aula de hoje. Tá, nós, já, nós já até começamos tal. Eu vou relembrar, eu vou relembrar nos exercícios, tá, gente? Lembrar nos exercícios. Alguns tópicos de análise combinatória tá? e probabilidade, tá? Vamos para relembrar, inclusive, né? Vamos começar aqui? Então, noção, vamos lá. Vamos começar por essa aqui? Considere todos os anagramas da palavra Brasil. Anagrama, gente, conforme vocês sabem, né, é você sair trocando a ordem das letras. Né? Anagrama é uma permutação. É uma permutação, gente, né? Permutação, o nome está dizendo permutação é troca, né? Você troca a ordem dos elementos. Né? Só que quando a gente fala de letra, a gente usa esse nome pomposo, anagrama. Ok? Não, não tá errado chamar permutação não, tá? Considere todas as permutações da palavra Brasil. Mas normalmente não se fala assim, fala assim, os anagramas é você trocar a ordem das letras. O número de anagramas que não tem as vogais juntas. Não tem, eu quero as vogais separadas. Só tem duas vogais, né? Aí, eu quero as vogais separadas. Então, conforme eu sempre digo das minhas aulas, gente, é, quando você quer colocar numa fila, né? Porque isso aqui é como se fosse uma fila, né? Você quer calcular duas pessoas separadas na fila, tá legal? Você quer fazer uma fila com seis pessoas aqui, né? Seis pessoas. Uma delas chama-se Maria, outra chama-se Joana. Só que a Maria e a Joana não estão se bicando, não estão se bicando. Você quer botar Maria e a Joana separadas, tá? Maria e Joana separadas. Então, nação, é, botar, fazer o um cálculo para duas pessoas separadas é mais complicado. É impossível? Não, não. Claro que não. Mas é mais complicado. Então eu não aconselho você a fazer assim, tá? Quando você tiver dois elementos separados, eu aconselho você calcular todas as possibilidades, todas, e subtrair do, daqueles casos em que, elas, em, que, em que os elementos estão juntos. Então você calcula todas as possibilidades, calcula os dois elementos que você não quer juntos, calcula eles juntos impõe que eles estão juntos e depois subtrair, tá legal? É mais fácil fazer assim, tá? Eu, assim, essa é a técnica que eu, que eu sempre uso. Então aqui, Brasil. Brasil, vamos lá. Quantos anagramas tem a palavra Brasil? A palavra Brasil tem seis letras e todas diferentes. Não é? Ótimo, melhor ainda, tá? Então quantos anagramas tem a palavra Brasil? Quantas permutações eu consigo formar com as letras da palavra Brasil? Quanta, gente? Seis fatorial. 6 né? fatorial. Né? Permutação é isso, gente. Você pega a. Né? Isso está ligado ao fatorial. Né? Da 6 fatorial. Pelo amor de Deus, gente. Essa exclamação quer dizer o quê? Essa exclamação quer dizer fatorial, hein, gente? Fatorial. Beleza? Não vai ler isso como 6! Porque tem uma exclamação do lado. E, pelo amor de Deus, Vocês fizer um troço desse, nem fala que foi meu aluno. Por favor. Tá? Então, o que é 6 fatorial, nação? 6 fatorial é 6 vezes 5, vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Um da 720. Né? 720 654321, né? Fatorial isso, Se você multiplicar o número até chegar no 1, né? Da 720. Então, todos anagramas da palavra Brasil são 720. Beleza. Bom, então agora o que eu vou fazer, gente? Eu vou supor que as vogais estão juntas. E depois eu vou subtrair, tá? Isso é uma técnica famosa, né? Vogais juntas. Como se tivesse assim, ó, B R S L A I né? Vamos botar as vogais juntas, tá legal? Eu vou calcular as vogais juntas e vou subtrair dos 720. Basicamente é isso. A técnica é essa, tá? E vamos lá, vogais juntas, nação como é que eu faço? Bom, a gente faz de conta, ó, ó, as vogais aí, né? As vogais aí, elas podem se deslocar na palavra? Podem. Não tem problema nenhum. Só que elas sempre têm que se deslocar juntas. Então a gente vai brincar de faz de conta. Nós vamos fazer de conta que elas são uma letra só. Elas são uma vogal só. Então aqui, ó, aqui, ó, vamos botar aqui, ó. Como se elas fossem uma letra, uma vogal. Então é como se eu tivesse aqui quantas letras, gente? É como se eu tivesse uma, duas, três, quatro e cinco. Como se eu tivesse cinco letras. Certo? Cinco letras. Então cinco letras permutando B, R, S, L e A, I, I, I. Vamos supor que seja uma letra só. Como se eu tivesse cinco letras. Cinco letras dá cinco fatorial. Né? Cinco letras, né? se seis letras dá seis fatorial, cinco letras vão dar cinco fatorial. Vamos brincar de faz de conta, né? Fazer de conta que aqui tem cinco letras. Cinco fatorial, nação. E aí, gente? Cinco fatorial. Cinco fatorial? É, além disso, as letras AI, vejam, as letras AI sempre vão estar juntas. Mas eu não disse que o A vai estar tá antes do I e o I vai estar tá antes do A aqui, ó, ó, ó. Pode ficar aqui, ó. A, I, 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 e A, A, ó. As duas vogais podem permutar entre si. Faz sentido isso ou não? Né? Eu não disse que o A ia ficar na frente do I, o I ia ficar na frente do A. Né? Então pode ficar A na frente do I ou I na frente do A. Então, além disso, as duas vogais permutam entre si. Dois fatorial. Isso é técnica, né, nação? Vocês devem ter visto isso né? com certeza alguma vez na vida. Né? O que é cinco fatorial, nação? Cinco fatorial é 5, 4, 3, 2, 1. E 2 fatorial.

Mas eu não quero as vogais juntas, eu quero as vogais separadas. Então vamos pegar aqui o total e vamos tirar 240, né? Basicamente é isso ó. 720 menos 240. 720 são todos os anagramas. 240 são os anagramas com as vogais juntas. Subtrai da 480. 480 gabarito C. Casar. 480 anagramas com as vogais separadas. Tá aí nação sede de casa oficial da pmi Perolina, pode ser com outras vogais então então pirulina não só com mais vogais tá eu não quero as vogais juntas tá legal fica mais complicado hein? fica mais complicado tá legal fica bem mais complicado tá é uma questão bem mais complexa tá aí eu tenho que botar um espaço entre as vogais tem que fazer a permutação enfim tá é, é, depois quem tiver curiosidade tá legal eu acho que tem uma questão uma questão que eu já resolvi. Assim, é, é muito raro que é muito difícil. Tá legal? Mais de uma, eu, eu não quero as vogais juntas. Não quero as vogais juntas. Tá? Eu me lembro a palavra piracicaba, por exemplo. Piracicaba. De quantas maneiras eu posso. Eu posso. Quando você é eu a palavra piracicaba. De maneira que as vogais não fiquem juntas. É um problema. Chato, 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 chato. Né? Depois eu posso fazer lá no meu canal pra vocês. Tá legal? Tá? Quem quiser fala aí comigo no. No, no zap, tá? Quem quiser entrar no grupo lá, tá? Quem quiser entrar nos grupos, aqui, ó, nação. Eu posso até fazer essa questão, né? né como exemplo, porque é uma técnica completamente diferente. porque quê, gente? Porque com três é complicado, né? Por quê? Porque quando são duas, ah, é uma aqui e outra ali. Agora com três. Três. Você não pode botar duas juntas e uma separada, não, não serve. Você tem que botar as três separadas. Isso, isso é complicado, né? Porque você bota duas juntas e uma separada já não serve, né? Então você tem que botar um espaço entre elas e aí começa a confusão, beleza? Mas quem quiser, tá legal? Tá, já caiu em prova que eu, e eu me lembre uma vez, certo? Uma vez, tá? Uma vez. Mas é, é chata mesmo, a questão é chata. Eu acho que eu cheguei até a resolver aqui naquelas questões da FGV, né? Questões da FGV aí. Bom, vamos lá, gente. Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa, aqui, a FRFB, FGV 2023, os diagramas podem ser formados com as letras da palavra democracia. Em que todas as vogais estejam juntas e todas as consoantes também estejam juntas. Bom, nós queremos todas as vogais juntas e todas as consoantes juntas, tá legal? Então lá vamos nós, democracia. Uma democracia, vamos lá. Eu tenho aqui, ó, vogais juntas: D, M, C, C, -C R. Não é isso? Tá? D, M, C, C, R. E as vogais: é O, e A. Legal? Então, bacana, gente. Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui, aqui ele vai ter que entrar em outro tema. Qual o tema, nação? Qual o tema? Letras repetidas. Nessa é chamada são as chamadas permutações com repetição, né? Permutações com repetição. Então aqui eu tenho, eu tenho letras repetidas. D M -c -c -r e E O I A A, né? Então lá vamos nós, DMCCR. Gente, vamos lá, quantos anagramas tem a palavra DMCCR, né? Bom, então eu tenho letras repetidas, né? Então como é que a gente trabalha quando quando, quando nós temos letras repetidas? São cinco letras, né? São cinco consoantes no caso, né? São cinco consoantes. Vamos brincar de fazer de conta? Vamos fazer de conta que as cinco consoantes são diferentes. São diferentes. Se as cinco consoantes fossem diferentes, a resposta disso aqui seria cinco fatorial. Certo, seria cinco fatorial. Né? Faz sentido, né? Cinco fatorial. Mas como tem eh, duas letras repetidas, né? a letra C, aí quando eu permuto a letra C com a letra C, é inútil. É inútil, né? Ah, vou, eu vou perguntar a letra C com é a letra C. É a mesma letra, né? Então, quando você tem letra repetida, você divide pela letra repetida. Para exatamente cortar e sair da conta, né? Então, eu vou esse 2 fatorial aqui é por causa da letra C. Vou botar aqui pequenininho, ó. Por causa da letra C. Bom, vai acontecer a mesma coisa do lado direito, né? Do lado direito aqui, nós temos E, O, I, A, A. Temos cinco, cinco vogais, isso daria 5 fatorial. 5 fatorial. A, ah, eu tenho duas letras iguais, né? Eu vou dividir por 2 fatorial. Legal, porque toda vez que você permuta a letra A com a letra A, é completamente inútil, ok? Então tudo isso que eu estou mostrando aqui para vocês é técnica, né, gente? É técnica, tá? Bom, 5 fatorial, nós já fizemos a conta aqui, ó. Aqui, ó. 5 fatorial deu 120, ó. Tá vendo aqui, ó? 120. 5 fatorial é 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Um. 5 fatorial. É 120. 2 fatorial é 2 vezes 1, né? 2 vezes 1. 2 vezes 1 dá 2. 2 vezes 1 dá 2. 120 por 2 dá 60. 120 por 2 dá 60. 60 vezes 60 dá 3.600. Eu achei 3.600. Tem 3.600 lá? Claro. Letra A. Posso marcar a letra A? Tudo bem? Posso marcar a letra A, nação? Na E aí, nação, todo mundo concorda? Tá com um delay aí, galera? Fabinho Luiz falou que não. Por quê, Fabinho? Tem uma coisa que eu fiz de errado aí? Fabinho Luiz multiplica por dois. Hum, o Fabinho mandou multiplicar por dois. Por que, que o Fabinho mandou multiplicar por dois? Né? Por que, que o Fabinho mandou multiplicar por dois, gente? Por quê? Exatamente, tem que multiplicar por dois. Isso mesmo, gente, né? né? Tecnicamente multiplicar por dois fatorial, né, gente? Dois fatorial. Por quê, gente? Porque eu tenho consoantes e vogais. Mas eu não falei que a consoante, ele não falou no enunciado, que a consoante tem que estar na frente da vogal. Ele não falou isso, gente. Ele falou assim: ó, ah, eu, as eu quero as consoantes juntas e as vogais juntas. Mas pode ficar consoante, vogal, ou pode ficar vogal e consoante. É. Os grupos também permutam na ação. É como se fosse, por exemplo, rapaz e moças. Vou fazer uma fila com rapaz e moças sendo que eu quero que as moças fiquem juntas e os rapazes fiquem juntos. aí eu permuto as moças, eu permuto os rapazes, mas depois eu tenho que multiplicar por dois fatorial, né? porque, Por porque porque dois fatorial, porque por dois, porque porque os grupos rapazes e moças também permutam, ó, moça rapaz, rapaz e moça, né? moça rapaz, rapaz e moça, certo? então realmente eu tenho que multiplicar por dois fatorial Tem que multiplicar por 2 fatorial. Show de bola. 2 fatorial é 2. Né? 2 fatorial é 2 vezes 1. Um. 2 vezes 1 um é 2. Portanto, essa conta, gente, não é 3.600. Essa conta é 7.200. Certo? Gabarito agora sim. C de casar. Show! Bacana, bacana? Dá tempo tranquilo. Eu achei, eu achei até que eu fiz rápido aqui. Dá tempo tranquilo, né? com certeza. 5 né? cinco fatorial, 5 cinco fatorial, claro, tem que estar tem que tá dominando a tabuada. Não tem que estar tá dominando as, a, a matemática básica, tem que estar tá dominando a tabuada, né? com certeza. Né? Mas muito aluno já sabe que 5 fatorial é 120, né? já até decora de tanto exercício que, eu, que, né, que o aluno faz, muitas vezes ele já tem decorado. Quando é 5 fatorial é 120. Não, por quê? Porque ele já fiz muito exercício. Mas se não decorar, né? 5 fatorial é 5 4 3 2 1, faz a conta, dá 120. Tá legal? Dá para fazer tranquilamente essa conta. Bom, analista da receita agora. Aqui a gente fez aqui de onde? É da analista ou é de auditor? Essa foi de auditor, foi auditor da receita. Analista da receita que eu acho até mais difícil, né? Essa questão eu achei mais difícil do que, do que, do que a de auditor. A quantidade de anagramas da palavra saudade, no qual todas as vogais estejam juntas. Aqui ele falou que as vogais estão juntas, não falou que as consoantes estão juntas. Gente, cuidado, nação. Cuidado. Né? Cuidado aqui. Aqui tem uma pegadinha. né Lá, né, as vogais estavam juntas e as consoantes estavam juntas. Aqui não, gente. Aqui só as vogais estão juntas. Então vamos lá, nação. Vamos nessa aqui. uma saudade nação vamos lá saudade ó, ó, ó. saudade eu tenho s d, d repare que eu botei s d d mas repare que essas consoantes não tem que necessariamente estar juntas né quem tem que estar juntas são as vogais Ah, ué, essas tem que estar juntas sempre sempre né eu posso pegar essas vogais botar aqui no meio botar aqui né botar aqui enfim né botar no final enfim não importa o que importa é que elas têm que estar sempre juntas. As consoantes, não. Consoante, ele não impôs que tem que estar junta. Então, nós vamos usar a mesma técnica que nós utilizamos na palavra Brasil. Brasil, gente, só as vogais juntas. Se as vogais vão estar sempre juntas, vamos brincar de faz de conta. Vamos fazer de conta que aquelas, aquelas quatro vogais são é uma vogal só. Vamos fazer de conta que aqui é só uma vogal. Ó. Já que elas vão estar sempre juntas. Elas vão para lá, para cá, para lá, para cá, mas sempre juntas. Então vamos, vamos fazer de conta que aquilo tudo ali é uma vogal só. É como se fosse uma vogal A, sei lá. Tá? Então é como se essa palavra aqui, ela tivesse quatro letras. A letra S, a letra D, a letra D e essa vogal aqui, ó. É como se ela tivesse quatro letras, né? Quatro letras. S D D e vogal. Beleza? Tá certo, gente? Tá? Então beleza, gente. Quatro letras. Só que nós temos aqui, ó, a vogal é uma só, gente. A vogal é uma só. Tá beleza? Então, ó, por enquanto esqueça isso aqui, vamos pensar isso aqui como sendo uma vogal só. Tá ok? Então essa essa palavra aqui S D D vogal ela tem quatro letras, só que tem duas letras iguais, as letras d, as letras d, certo? As duas letras delas são iguais. Então eu tenho quatro letras, sendo que duas são iguais, duas letras d igual. Como é que a gente trabalha nesse caso? Com letra repetida, letra repetida. Vai ficar assim, ó. Quatro letras dá quatro fatorial, só que tem duas letras iguais, né? A letra d. divide por 2 fatorial, né? 4 fatorial vezes 2 fatorial. Beleza, nação? Tá legal? Tá? Porque o 2 fatorial, se o 2 fatorial da letra D, D de dado. Certo? Tá legal? Então, S, ó, ó eu tô fazendo com essa palavra, ó, S, D, D, vogal. Então, tem uma vogal só aqui, não tem só uma, tá? Beleza. Bom, então, supondo que todas aquelas vogais, elas são, elas são uma só, nós vamos ter quatro letras da 4 fatorial sobre 2 fatorial. Bacana. Agora, conforme nós já vimos lá atrás, né, lembra lá da, da das letras AI? As letras AI, nós temos que permutar as letras AI. A I, né, permutação né, das letras AI. Legal. Então, as letras AI vão sofrer uma permutação. Né? Lembra lá no, no, no final eu multipliquei por 2 fatorial, porque pode ficar IAAI. A, A, I. Então, gente, então eu tenho que também. Permutar essas quatro letras aqui também, ó, entre si. Elas, elas vão estar sempre juntas, mas elas podem permutar entre si. É né? como se elas estivessem dentro de uma caixinha. Né? Quando eu boto as quatro vogais dentro de uma caixa, eu passo a ter quatro letras. S, D, D e a caixinha. Certo? Mas dentro da caixinha elas podem permutar. Né? E pra, por coincidência, eu também tenho duas letras iguais. Dentro da caixinha, as vogais têm duas letras iguais. A letra A. Ó, tem duas letras A aqui, ó. Então, quando eu permutar as, letra, as, as vogais, não posso esquecer que a letra A está repetida. Então é como se eu tivesse aqui quatro letras, ó, ó. Uma, duas, três, quatro. Quatro letras, gente. Quatro letras dá quatro fatorial. Né? Quatro fatorial. Quatro letras permutando da 4 fatorial. Só que a letra A está repetida. Então eu tenho que dividir por dois fatorial. Por causa da letra A. Né? A letra A está repetida, 4 fatorial, por coincidência. Foi uma mera coincidência, tá, gente? As duas contas elas são iguais, tá? Sempre que tiver repetido, você tem que dividir por 2 fatorial. e inicia. Deixa eu terminar. Deixa eu terminar de fazer aqui, daí eu te explico um pouquinho melhor. Eu inicio, tá? Te explico um pouquinho melhor, tá? Beleza, então vamos lá. O que é 4 fatorial, galera? Deixa eu botar aqui no cantinho aqui, ó. 4 fatorial é 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Isso dá 24. Né? 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1 dá 24. Né? Então essa conta aqui dá 24. 2 fatorial é 2 vezes 1. 2 vezes 1 dá 2. 24 por 2. Pou, pouco dá 12. 24 por 2. Paupou da 12, 12 vezes 12, 144. Então a palavra saudade, ela tem 144 anagramas com as vogais sempre juntas. 144 anagramas é B! De beijo! Bom, Eunice, por que, que, eu, por que eu dividi por 2 fatorial? Né? Porque tem duas letras iguais. Duas. Por exemplo, se eu fizesse aqui. Quando você é na grama tem a palavra Botafogo? Quando você é na grama tem a palavra Botafogo? Bom, Botafogo são uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, são oito letras, né? Então, se fosse fazer a palavra Botafogo, isso daria oito fatorial. Se é oito fatorial, são oito letras, né? Vamos brincar de fazer de conta, né? Vamos fazer de conta que as letras são todas diferentes. Daria oito fatorial. Só que tem letra repetida, né? E qual é a letra repetida? O O ó Cuidado aqui, eu iniciei, são três letras O. Três. O! Oh! Três letras O. Então eu tenho que dividir por quê? Eu tenho que dividir a, não por dois fatorial. Eu tenho que dividir por três fatorial, porque são três letras O. Não é isso? Então ficou oito fatorial sobre três fatorial. Nem vou fazer essa conta, porque oito fatorial é muito grande. Então deixa eu usar um macetezinho aqui. ó Oito fatorial é oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Né? Essa conta vai dar enorme. Então deixa eu fazer essa conta assim. ó Oito vezes sete. Vezes 6, vezes 5, vezes 4, depois do 4. 3, 2, 1. Só que o 3, 2, 1, eu vou escrever como 3 fatorial. Eu não vou escrever 3 vezes 2 vezes 1. Um. Eu vou escrever como 3 fatorial. Por quê, Carlos? Porque tem um 3 fatorial aqui embaixo. Ó. Tem um 3 fatorial aqui embaixo. Eu, eu vou cortar, obviamente, os dois aqui. Pou! E aí ficou essa maravilhosa conta para a gente fazer, né? 4 vezes 5, 20, 120, 840, 840, 840 6.720, eu acho. Confirma essa conta aí para mim, gente. Então a palavra bota fogo tem 6.720 anagramas. Tá, se eu não errei em conta. <laughs> Confirma para mim aí, confira para mim aí. Certo? Então, vou seguir a vida, hein? Então, nação, agora a gente vai dar um passo à frente, né? A gente vai falar de combinações simples, né? Que é, é a queridinha aí. Combinações simples é a queridinha das bancas examinadoras. Combinação simples, combinação de NP, tem uma fórmula aqui. Tem uma fórmula aqui, combinação de NP, n fatorial, embaixo, p fatorial, e menos p fatorial. Eu não uso a fórmula, tá? Vou logo avisando isso, tá? Quem quiser a fórmula, tá aí, a fórmula tá aí, tá? Mas eu não uso fórmula, não, tá? Bom, primeira coisa, quando é que a gente usa a combinação? Primeira coisa, quando é que num problema eu uso combinações? Nós usamos combinações, galera, quando a ordem não for importante, aqui, ó. A ordem não importa. Legal? Quando a ordem foi importante, a gente usa a combinação. Por exemplo. Ih, rapaz. Estou sem espaço aqui. Por exemplo. Por exemplo. Nós temos 10 pessoas. E eu quero formar uma comissão de... Hum, três pessoas. Quero formar uma comissão com três pessoas, gente. Quantas comissões eu consigo formar com três pessoas? Gente, nesse caso a ordem não é importante, né? Ah, quem é que vai fazer parte da comissão? Ah, Maria, Joana e José. Ah, tá bom. Maria, Joana e José. Maria, José e Joana. A mesma coisa, né? José, Maria e Joana. A mesma coisa. Né? Não é uma fila isso. Isso não é uma fila. Tanto faz. Maria, Joana, José, José, Joana, Maria, Joana, Maria, José, a ordem não é importante, gente. a ordem não é importante. Então, nós estamos diante de três pessoas, na comissão a ordem não é importante, então eu uso combinação, combinação de 10-3. Mas eu disse para vocês que eu não usava fórmula, beleza? Tá, a fórmula está lá, tem quem quiser usar, tá? sinta-se à vontade, tá legal? Agora eu não vou usar fórmula não. Então vamos lá, ó, sem usar a fórmula, olha para o número de baixo, o número de baixo é 3. Né? O número de baixo é 3, gente, 3. Então você vai fazer o seguinte, por causa do 3 de baixo, você vai escrever aqui em cima 3 números, 3 números em cima, ó. 1, 2, 3, embaixo, você vai fazer a mesma coisa, 3 números embaixo, 3, 2, 1, 3 em cima, 3 embaixo. E aí você vai cortar, ó. 8 com 2. Pão pão dá 4. 9 com 3. Pão pão dá 3. E 4 vezes 3 dá 12. 12 vezes 10 dá 120. Então, com 10 pessoas, eu consigo formar 120 comissões de 3 pessoas. <laughs> 120 comissões de 3 pessoas. Perfeito. Tá legal, Nação? Então, é assim que a gente faz sem usar a fórmula. O oh, Eagle Man, já tinha colocado aqui, ó, 10, 9, 8 sobre 3, 2, 1. É isso aí, Eagle Man. Show! Então, queridos, da ordem não importa, é uma comissão. Outro exemplo clássico de comissão, gente. Outro exemplo clássico: cumprimentos. Cumprimentos. Nós temos, por exemplo, ah, 10 pessoas. 10 pessoas numa festa. E todo mundo se cumprimenta, todo mundo se abraça, aperta a mão, dá beijinho no rosto, né? Então, gente, quantos cumprimentos haverá nesta festa? Quantos cumprimentos? Repare, nação, o que é um cumprimento? Um cumprimento para a matemática é o um encontro de dois, dois elementos, são duas pessoas. Para ter um cumprimento, eu tenho que juntar duas pessoas. Então, cada duas pessoas eu tenho um cumprimento. Então o total de cumprimentos é o total de duplas. Cada dupla é um cumprimento. É ou não é? Então, o total de, de cumprimentos vai ser combinação de 10, 2. Por que eu estou usando combinação mesmo, gente? Porque a ordem não importa. Né? É, Joana cumprimentar Maria, Maria cumprimentar Joana é a mesma coisa, é um cumprimento só. E aí vamos usar o macete. Olha, o número de baixo é 2. O número de baixo é 2. Então você vem aqui ó, põe aqui. 1, 2. Um, embaixo, 2, 1. Um. É 2 em cima, é 2 embaixo. 10 com 2. Poupou da 5,529 quarenta e cinco. cinco nove, 45, 45 cumprimentos? 45 cumprimentos. Então 10 pessoas geram 45 cumprimentos. Certo, certo, Nação? Perolina, mas pode seguir até o final multiplicando? Você está falando daqui, Perolina? Do, do Botafogo? Do Botafogo? Sim, pode, não tem problema nenhum. Eu fiz de um jeito mais rápido. Mas não tem problema nenhum, tá? Botafogo, 8 fatorial sobre letra O, 3 fatorial. Você quer, ficar, você quer ir até o final? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Embaixo, 3 fatorial. Aí você tem que fazer a mesma coisa. Tem que abrir o 3 fatorial também, né? O que é 3 fatorial? 3, 2, 1. Bom, esse 1 aqui não fede nem cheira, né? Vamos lá. 1 na multiplicação é inútil, né? Vamos lá. 2 com 2. Pau, pau. 3 com 3. Pau, pau.

É, você vai fazer o fiscal do Mato Grosso ou você vai fazer outro concurso? Bom, então vamos lá. Enquanto a Perolina me responde, vamos aqui fazer o, fazer o técnico do Ministério Público. Não, gente, não. Não, gente, desculpa, desculpa. Eu acho, que eu, não, eu acho que eu não me tornei muito claro, gente. Aquela técnica de parar no fatorial, gente, é muito importante. Tá? É muito importante. Porque se o fatorial for grande, se o fatorial for grande, você não vai escrever os números todos, gente. Não, você não vai escrever os números todos, não. Né? Então cuidado com isso, tá? Assim, 3 fatorial, ah, 3 fatorial é mole, né? 3 vezes 2 vezes 1. Né? Mas se fosse um número grande ali, você vai escrever todos os números? Né? Então toma cuidado com isso. A técnica de parar e parar em cima, exatamente no mesmo fatorial de baixo, é importante, gente. É bom vocês dominarem essa técnica, tá? Aqui, ó. Por exemplo, se eu, se eu tenho que fazer essa conta aqui, ó. Fazer essa conta aqui. É 15 fatorial sobre 12 fatorial. 13 fatorial, né? 13 fatorial. Então vamos lá, nação. Ó, 15 fatorial dividido por 13 fatorial. Já pensou se eu escrever do número 1 até o número 15? Do número 1 até o número 13 para sair cortando tudo, gente? Gente, não faz sentido. E olha que eu podia ter colocado um exemplo maior ainda, hein? Podia ter colocado um exemplo maior ainda, nação. Cuidado com isso, hein? Então olha aqui, olha que a gente faz: ó. 15 vezes 14. Né? 15, 14, em vez de escrever 13, 12, 11... O cara é alopra, ele é alopra no meio da prova, gente. Ele é alopra. Né? Em vez de ficar escrevendo até o 1, o que, que você vai fazer? Você vai parar. Aqui, aqui já tem 13 aqui embaixo. né? Já sabe que tem um 13 aqui embaixo. Né? Então, tu sabe que tu... o que você escrever do 13 para lá é 13 fatorial. 13, 12... 1, então, tu vai botar 13 fatorial aqui. Vai cortar, meu lindo. Vai cortar, minha linda. Pelo amor de Deus vai cortar aqui, ó. Pão, pau, pronto, né? 15 vezes 14 dá 210, né? É isso, 210. Confirma essa conta. Confirma a conta aí, por favor, Nação. Né? 210 acabou, entendeu? Pô, vai ficar escrito de 15 até o número 1, né? Não tem como não, Nação. Beleza? Foi? Quero para o Maranhão, mas qual o concurso especificamente? Tá, o Pelolina. faz o seguinte, Perolina. É, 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 manda zap, né, para mim? Se você curte grupos, tá? Eu te coloco em algum dos nossos grupos aí, você só tem que me dizer qual área você está estudando. Tá legal? É fiscal mesmo? Eu te coloco em algum grupo de, é de fiscal nosso, tá bom? Tá legal, fala, fala aí comigo no zap, tá? Beleza, então, tá? Vou voltar aqui, nação. Vamos lá, vamos lá, que essa questão aqui é complicadinha, tá? Essa questão é complicadinha, nação. Olha só. Em uma reunião, há nove pessoas, dos quais seis se conhecem mutuamente. Seis se conhecem entre si. Seis se conhecem entre si. E as outras três não conhecem nenhuma das outras pessoas presentes na reunião. Então, gente, seis, todo mundo se conhece. Todo mundo se conhece olha, aquelas seis ali. E as três, elas não conhecem ninguém ninguém gente ninguém tá as pessoas que se conhecem tá? aquelas seis que se conhecem entre si se cumprimentam com um abraço né e aí Ué, legal as pessoas que não se conhecem se cumprimentam com um aperto de mão aquelas três pessoas gente que elas não conhecem ninguém ninguém elas vão apertar a mão de todo mundo elas não conhecem ninguém né? Nem entre elas, nem entre elas, vão apertar a mão de todo mundo. E aí, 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 né? Bom, essa questão é clássica em prova, gente, ela é famosa, tá? É, ele quer saber quantos apertos de mão foram dados. Tá legal? Gente, é possível fazer diretamente, mas o raciocínio é um pouco mais complicado. Esse tipo de questão eu, eu resolvo assim, gente. Tá? Eu calculo todos os cumprimentos, todos os cumprimentos, gente. Todos os cumprimentos, tá? Cumprimento. Então, cumprimento. Cumprimento pode ser abraço, pode ser aperto de mão. Tá legal? Cumprimento basta duas pessoas, nós já vimos isso. Bastam duas pessoas para que eu tenha um cumprimento. Sim ou não? Né? Certo? Bastam duas pessoas, eu terei um cumprimento. Então eu tenho aqui nove pessoas. Quantos cumprimentos eu terei? Quantos cumprimentos? Bom, cumprimento, nós já vimos, é combinação de nove e dois. combinação de nove dois, certo? Tudo bem gente, são todos os cumprimentos, tá? Eu quero aperto de mão, aperto de mão e a galera que não conhece, é a galera são aqueles três lá que não conhecem os outros. Então aqueles três apertam a mão de todo mundo, né? Então eu vou tirar, eu vou tirar os abraços. Eu pego todos os cumprimentos e eu tiro os abraços. Os abraços é mais fácil de calcular, por quê? Por que, que os abraços são mais fáceis é, de calcular? Porque é, só se abraça quem se conhece. E quem se conhece é um grupo restrito, são seis pessoas. Essas seis pessoas, aqui tem faltando mais uma aqui, que só tem cinco, né? Aqui ó, mais uma aqui. Essas seis pessoas, entre elas, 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 elas é, é, se abraçam. Então eu tiro os abraços. Os abraços acontecem somente entre as seis pessoas. Essas seis pessoas, toda vez que eu junto duas delas, eu vou ter um abraço. Então eu calculo todos os cumprimentos e tiro os abraços. E aí o que, que vai sobrar, gente? Vão sobrar os apertos de mão. Né? Vão sobrar os apertos de mão. Então vamos lá, vamos usar o macete. Vamos usar o poderoso macete, nação. É, Combinação de nove e dois. Olha o dois aqui, olha o dois aqui, ó. ó tá vendo dois aqui? Aqui é dois, né? Vamos usar o macete, mas o macete para dois agora, para dois. 2 em cima, 2 um, embaixo. Dois números em cima, dois números embaixo. 6, 2. 2 em cima, 2 embaixo. Então, 8 com 2. Poupou! 4. 6 com 2. Poupou! 3. 9 vezes 4 dá 36. Então houve ali 36 cumprimentos. E desses 36 cumprimentos, 3 vezes 5, 15. 15 foram abraços. Abraços! 36 menos 15 vai dar os 21. O que, que são esses 21? Apertos de mão. O que não é abraço é o quê? Aperto de mão. Aperto de mão, 21, gabarito! Água! Água! Então, Perolina, fala comigo no. Fala comigo. Ah, sim, sim. Sim, você fala comigo lá no... Lá no Zap. Aí lá no Zap eu te mando o link, tá legal? Com certeza, tá? Tá legal? Show de bola, Nação, tá? Então essa questão é famosa, hein, Nação? Ó, asterisco nessa questão, Nação. Asterisco nessa questão. Helena entra em uma, em uma sorveteria que oferece sorvete de oito sabores diferentes, né? Sorveteria vagabunda, né, gente? Oito sabores só? Que é isso, cara? Que é isso? Bom, Helena deseja escolher uma casquinha com duas bolas de sorvete, não necessariamente de sabores diferentes. A ordem que as bolas forem colocadas na casquinha não fará a escolha de Helena ser é diferente. Ele está dizendo o seguinte, a ordem da bola na casquinha... Se você vai botar, por exemplo, é, chocolate com morango. Então, você botar chocolate em cima, morango embaixo, é a mesma coisa que colocar morango em cima e chocolate embaixo. Acho que isso não faz diferença. Quem vai ficar em cima, quem vai ficar embaixo. Hein? Bom, é, ele quer saber quantas maneiras a Helena pode escolher sua casquinha. Gente, são oito sabores. Ela vai escolher dois. Ela vai escolher dois. Eu vou fazer uma continha aqui, nação. Vou fazer uma continha aqui. Preste atenção nessa questão, tá? que São oito sabores, né? para fazer uma casquinha, eu preciso de dois sabores. Combinação de oito dois. Né? Vamos usar o macete, ó. Dois em cima, dois embaixo. Usando o macete, tá? Dois em cima, dois embaixo. Aqui é dois, né? Vou cortar, ó. Pão, da Dá! Quatro. Quatro sete, vinte e oito. Eu tenho vinte e oito casquinhas diferentes. Vinte e oito casquinhas. Vinte e oito. Desde dado! E aí? Tô paquerando vocês, ó. E aí? É 28 mesmo? <laughs> é 28 mesmo? É 28, nação! Ué, eu coloquei o zap aqui, Perolina. Tu não copiou, não? Pera aí, Perolina, pera aí. Cadê, cadê? E agora até perdi. Aqui, ó. Copia aí, Perolina. Aparecida de onde saiu esse oito? Tava, tava, tava no enunciado, Aparecida. Oito sabores. Oito sabores aí, tá? Copiou, Perolina? Posso sair? Aqui, ó. Aqui, ó. Olha esse oito aqui. Então, gente, qual é o problema dessa questão? Por que ele é problemático? Por que o gabarito não é letra D? Por que esse cálculo aqui está errado? Aliás, estou usando uma palavra. Né? O cálculo não está errado. O cálculo não está errado, ele está incompleto. Por que, gente? Preste muita atenção no que eu vou dizer, gente. Quando a gente usa combinações, nós partimos do pressuposto que os elementos são diferentes. Quer dizer, aquele dois ali, gente, aquele dois que você tá vendo ali, combinação de oito dois. está supondo que aquele aqueles dois ali são coisas diferentes. São sabores diferentes. Pode ser limão com banana. Pode ser morango com passas ao rum. Ai, meu Deus. Passas ao rum. Eu amo. Amo sorvete passas ao rum. Né? Então aquele dois ali, gente, sempre, na combinação, sempre parte do pressuposto que os elementos são diferentes. Mas ele falou... Que as bolas da, da casquinha podem ser igual. Eu, por exemplo, se fosse comer ali, eu ia pedir passas a um e passas a um. Eu ia pedir dois de passas a um. É o que eu amo. Né? Então, nação, na é, eu, eu não calculei todos os, todas as possibilidades. Eu só calculei as possibilidades com sabores diferentes. São 28 casquinhas com sabores diferentes, mas os sabores iguais. Por exemplo, posso botar morango-morango. Posso botar abacaxi, abacaxi. Eu posso botar coco, coco. É, né, não, galera, muito cuidado com isso, tá? Então, gente, eu tenho oito sabores. Esses oito sabores eles podem se repetir. Sim ou não, gente? Eles podem se repetir, né? Morango, morango, um sabor, né? É uma casquinha, né? Uma casquinha, né? Abacaxi, abacaxi, outra casquinha. Passa um, passa um, outra casquinha. Então, queridos, queridas, tem oito casquinhas com sabores repetidos faz sentido ou não gente né oito casquinhas com sabores repetidos né então esses 28 aqui são casquinhas com sabores diferentes e os oito são oito casquinhas com sabores repetidos então eu tenho que somar 28 mais 8 são 36 casquinhas 36 casquinhas 28 com sabores diferentes e oito com sabores iguais, né? Então, 36. Gabarito C de casa, né? Gabarito C de casa. de bola? Amo sorvete bem casado. Como é que é isso? Como é que é esse sorvete bem casado? Ana, fiquei com vontade. De... Eu também. Não tô acreditando, Eu também. Fiquei falando de passas ao rum. Fiquei com vontade de comer passas ao longo. Eu fiquei mesmo, Bruno. Fiquei mesmo. Agora eu tô com vontade de comer. Tô com vontade de tomar sorvete de algum. Ô, oh, meu Deus. É isso aí. Beleza? 36. Posso continuar? Vamos lá. Ó vai, ó, vai mudar o assunto, hein? Vamos mudar o um assunto. De análise do comentário, vamos para probabilidade. Barra shopping? Ué! bem casado, eu só vivo lá, eu sou, eu sou eu sou rato lá do Barra Shopping, eu amo o Barra Shopping. Eu só eu, eu só não vou mais que minha mulher não gosta, minha mulher não gosta de shopping. Nós somos um casal atípico, entendeu? Somos um casal atípico, eu sou aquele homem que gosta de fazer as paradas que normalmente, né, é a, é a esposa que gosta e lá em casa é, é vice-versa, né? Eu, eu gosto de fazer compra no supermercado, eu adoro ir no supermercado fazer compra. E gosto de ir shopping, minha mulher detesta shopping, ela detesta. É, é. é, igual igual bem casado do, do, do casamento, Eu não sei, eu não sei o que é bem casado, pô. Sério, eu não sei, né? Eu continuo, continuo, continuo sem nada. O que, o que que é o bem casado? É uma mistura de quê com quê? Eu não... Continuei, continuei na mesma, mano. Né? Ednil, já falando calor do ar, tá falando do sorvete, é. E eu tô com vontade de tomar sorvete, né? Estupendo no, no bar shopping. Valeu, valeu. Ó. Eu vou fazer o seguinte, eu tô aqui, eu tô perto do Barra Shopping, né? Eu tô no Shopping Downtown, né? É, aqui o estúdio fica... Eu vou parar no Barra Shopping só para tomar esse sorvete. Vou procurar onde fica o estupendo. Primeiro andar, professor. Então, beleza, eu vou, eu vou, eu, eu vou lá, eu vou procurar esse estupendo para tomar esse bem casado, hein? Tá legal? Você agora já me deixou com vontade de tomar esse bem casado aí. Tá, eu vou parar lá no Barra Shopping hoje só pra isso. Terminou a aula, eu vou lá. Eu, provavelmente eu vou lá. Ver se eu consigo convencer minha mulher a ir lá comigo, né? Vamos nessa. Oh, vamos mudar de papo, vamos mudar de papo. Vamos lá, vamos embora pra, vamos embora pra probabilidade, tá legal? E aí não tem papinho da galera falar assim, ah, professor, eu confundo, eu confundo. Eu não sei quando a questão é de análise combinatória, quando a questão é de probabilidade. Gente, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Não tem como você confundir análise combinatória com probabilidade. Por quê? Porque quando a questão for de probabilidade, ele vai usar a palavra probabilidade. Olha aqui, ó, tá vendo? Ó, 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 olha a palavra probabilidade aí. ó tá vendo? Não tem historinha em você dizer que confundiu. Cara, pelo amor de Deus, já ele vem a palavra probabilidade. Na, na pior das hipóteses, é muito raro, tá? Muito raro ele usa a palavra chance. Tá? Que erroneamente. As bancas entendem que é sinônimo de probabilidade. Tá legal? Mas enfim, todas as bancas usam como sinônimo de probabilidade, nós vamos usar como sinônimo de probabilidade. Tá? A chance, a probabilidade. Bom, então vamos lá, nação. A equipe de trabalho reúne quatro auditores e seis analistas. São dez pessoas. Se três pessoas dessa equipe forem selecionadas aleatoriamente. Para formar um pequeno grupo de trabalho, ó, dessas 10 pessoas, eu vou escolher três aleatoriamente. Três para formar uma equipe. Gente, formar uma equipe, a ordem não importa. Tá legal? Então, a probabilidade é que esse grupo seja formado por dois analistas e um auditor. Vamos lá, Nação, vamos lembrar aqui, ó. ó vem comigo, gente. O que, que é probabilidade, Nação? Probabilidade, gente, é uma divisão, é uma razão. Né? É, qual é o nome. Qual, qual a definição técnica de probabilidade? Probabilidade é o número de casos favoráveis dividido pelo número total de casos. Né? Isso é muito complicado para minha cabeça. Né? Vou dizer o seguinte: a de probabilidade é aquilo que eu quero sobre o total. Quero sobre o total. Né? Vamos lá. Gente, qual o total de possibilidades? Eu tenho 10, cuidado. Não é 10, não. É, o total é 10, não é 10, não. Eu tenho 10 pessoas, eu vou escolher 3. 3. Né? Então, o total de possibilidades. São todos os trios possíveis, ó. Isso é o total de possíveis. Combinação de 10 três. São todas as equipes que eu posso formar. Todas. As equipes têm três pessoas. Todas as equipes combinação de 10-3. Tá legal? Tá? Agora o que, que eu quero? O que, que eu quero, gente? Eu quero. Agora vai na agora vai parte de cima, tá? A probabilidade que esse grupo seja formado por quem? O que, que eu quero? Eu quero dois analistas e um auditor. Dois analistas e um auditor. Gente, nós temos seis analistas. Dos seis analistas eu vou escolher dois. Ó, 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 os dois analistas aqui, ó, ó. Dos seis analistas eu vou escolher dois, uma dupla de analistas. E do auditor, são quatro auditores, eu vou escolher um. Um. Certo, então tá aí, gente. Seis auditores, vamos escolher dois. E dos. Eu desculpe, falei besteira, dos seis analistas, vamos escolher dois analistas. Quatro auditores, vamos escolher um auditor. É isso que ele quer. Ele quer que esse grupo seja formado por dois analistas e um auditor. Certo? Bom, vamos lá, gente. Aqui, ó. Atenção, que aqui tem macete, ó. Qual é o macete? Combinação de um número por um. Combinação de número por um, você não vai fazer conta. Combinação de número um por 1 um é o número de cima. Combinação de 4, 1. Um, isso aqui dá 4. Não precisa fazer conta. Essa combinação dá 4. Essa combinação você tem que fazer. Só que nós já fizemos. Eu não vou fazer de novo. Nós já fizemos hoje. Fizemos hoje, gente. Foi exemplo que eu dei para vocês. Lembra? Ah, eu tenho 10 pessoas. Eu quero, fazer uma, eu, eu quero fazer uma comissão de 3 pessoas. Aí eu fiz combinação de 10, 3, deu 120. Beleza? Eu não vou ficar repetindo conta aqui, nação. Certo? Já, já fizemos combinação de 10-3. Foi o primeiro exemplo que eu dei de combinação. Deu 120. Então essa conta aqui dá 120. É claro que na prova você vai ter que fazer, né? Você não vai lembrar, né? Você vai lembrar. E o Gordo fez essa, essa questão em sala. Deu 120. Vai ter uma memória bem assim na China, pelo amor de Deus, né? Bom. Mas aqui eu não vou fazer o que eu acabei de fazer. Né? Deu 120. Então a única combinação que eu vou fazer é a combinação de 6-2. Legal? Então vamos nessa, combinação de 62. Nós já, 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 já fizemos essa combinação, não, né? Não. Então lá, dois. Olha o 2 aqui, olha o 2 aqui, ó. Dois em cima, dois embaixo. 6 com 2. pau pau da 3, 3, 5 15. 15. Quanto é? Aqui é 15 vezes 4 dividido por 120. Quanto é 15 vezes 4? 15 vezes 4 dá 60. O que que o 60 é do 120? 60 é metade do 120, gente. 60 é metade do 120, né? Então, gente, pão, Cortei 0 com 0, 6 e 12. 6 é metade do 12. Então, essa conta aqui, gente, vai dar 1 um, um meio, metade ou 0,5. Ou 50%. Tudo a mesma coisa, gente. Essa resposta pode vir assim, ó. Tem três maneiras de aparecer essa resposta: pode vir fração, pode vir decimal, pode vir porcentagem. Né? 6 é metade de 12, então é um meio. 0,5, 50%. Mas nada disso me interessa. Eu cuspo no 50%. Cuspo! Eu quero é gabarito! Gabarito! B! De bucejo! Show de bola, nação? Tá aí. Ah, legal. Seria ótimo tirar foto com você e seu marido. Gente, ó, não é certeza que eu vou não, hein? Que eu vá não, desculpe. Não é certeza que eu vá não, Ainda Vou tentar convencer minha esposa aí comigo, tá? Não tô mal dizendo que eu vou. Eu necessariamente eu vou. Ah, não. Por favor, ah, depois vocês ficam falando mal de mim. Ah, ah, aí o caso é que furou aqui. Ah, aí chega, aí, aí, aí chegam os três alunos lá, tiram, tiram, tiram foto entre si, né? Lá e aí fazer selfie aqui, Aí o é que furão, furão. <laughs> Não sei o que. <laughs> ainda vou ficar mal afamado, tá? Ainda vou tentar convencer los que ela para ir para shopping é, é brabo. Ó, essa questão aqui, gente. O questão, cara. Meu, essa foi a questão que eu passei para minha esposa lá, né? Tal. Então, gente, Ana vai passar aqui, ó. Olha só. Aquele já deu as probabilidades pra gente, pessoal. Aquele já deu as probabilidades pra gente, ó. Ana vai passar o fim de semana em sua casa de praia. A previsão do tempo diz que a probabilidade de chuva no, no, no sábado é de 30%. Né? Então a probabilidade de chover no sábado é 30%. A probabilidade de não chover, obviamente... É 70%, né? Tem que pelo menos passar na tua cabeça, né? Se a probabilidade de chover no sábado é 30%, a probabilidade de não chover é 70%. A probabilidade de, da chuva no domingo é 40%. A probabilidade de chover no domingo é 40%. E a probabilidade de não chover é 60%, né? 60%, né? Claro. Nesse caso, a probabilidade que anda conseguir ir à praia no fim de semana, tá legal? Que é ir à praia tá? Sem pegar chuva. Legal? Então como é que vocês interpretam isso, gente? Eu, eu, eu não tô falando tô falando da conta não, tá? Não tô falando da conta não. Como é que você interpreta isso? O que que significa para você a probabilidade de que Ana consiga ir à praia no fim de semana sem pegar chuva? Eu fiz uma interpretação, aí fiz a conta, não bateu, não bateu, aí que eu tive que pensar uma maneira alternativa, né? Que pensar um jeito, aí que eu bati com o resultado da... Da banca, eu tive que pensar de outra maneira. Né? Mas o meu primeiro pensamento não foi o da banca. Tá? Como é que vocês interpretam isso? O que, que você significa ir à praia no fim de semana sem pegar chuva? O que, que você entende disso, nação? Fala pra mim no chat quando eu, eu me hidrato aqui, pego uma água. Resiliente água. Que bom, Perolina, que bom. Vamos Nayara, pô, a minha, a minha, a minha esposa, a minha esposa. Ah, isso aí, Nayara, isso aí. É, olha só, gente, tá vendo? aqui, ó, ó, ó. O Egolmin a Nayara interpretaram que era para ele ir sábado e domingo, sábado e domingo, é, pegando sol. Eu interpretei dessa maneira também, gente. Tá? A minha esposa, que não entende nada de matemática, né? né? Conforme eu disse, não entende nada. Eu passei para ela, falei: Ó, só queria que você interpretasse essa pergunta". Ela interpretou do mesmo jeito que a gente. Ela falou assim: "Pô, ela foi no sábado e no domingo à praia." Né, ela foi no sábado, né, sei lá, né, a probabilidade que ela, que ela não lembra como é que, como é que calcula, calculou, falou assim, pô, mas ele quer que você calcule a probabilidade dela aí no sábado e no domingo, né? Aí, Ana Laura, sábado e domingo, né? Então, gente, não é isso. Não é isso. A banca não interpretou desse jeito, gente. Né? Então, primeira coisa que quando eu, eu fiz a conta, né? Eu fiz a conta e não achei resposta. Eu falei: "Cara. Ué? Ué? What porra is that?" Aquele susto assim, né? Só pra, só pra constar, só pra constar, como é que a gente calcularia isso, gente? Como é, que, como é que calcularia ela ir no sábado e no domingo? Tem que fazer. Não pode chover, nem no sábado, nem no domingo. Então vamos lá, gente. Sábado sem chuva e domingo sem chuva. Os dois sem chuva, gente. Sem chuva. Bom, a probabilidade de chover, de chover no sábado, é 70%. Então a probabilidade de não chover não chover no sábado é 70%, é 30%, é 70%, ó. Isso aqui seria sábado sem chuva. Sem chuva, né? Agora vamos lá, domingo sem chuva, ó. A probabilidade de chover no domingo é 40. A probabilidade de chover no domingo é 40. A probabilidade de não chover no domingo é 60. Certo, então a probabilidade dela de, de, de de ela ir na praia sábado e domingo, e nos dois, é 0,7, que é 70%, vezes 0,6, que é 60%. 7 vezes 6 dá 42. Essa conta dá 0,42, que é 42%. E aí fala assim: cadê? Cadê? Pá, pá, pá. Não é, gente. Não é. Tá? Então a banca, então a interpretação não é essa. Não é essa. Todos nós erramos. Todos nós. Então, se, erramos, claro. Erramos segundo o ponto de vista da banca. Tá legal? Eu questiono muito aí, né? Porque o, o problema é que o professor de matemática de estatística, tal, às vezes ele, quer dizer, muitas vezes, né, ele não é muito bom em língua portuguesa. Então, às vezes ele pensa uma coisa e na pergunta ele deixa ambíguo isso já vi isso acontecer várias vezes, né? Os professores de matemática não são feras em língua portuguesa, né? E aí fica ambíguo. Então a resposta não é essa. Tá legal, a resposta, a nossa maneira de pensar seria essa aqui, tá? 42%. e tá Legal, 42%. <laughs> Ah, mas a pergunta dele não foi essa né é a probabilidade dela ir à praia no fim de semana sem pegar chuva a pergunta dele não é essa ela pode não ir à praia sim, ela pode não ir à praia mas ele não perguntou a probabilidade dela não ir à praia perguntou a, a probabilidade dela ir à praia né então a interpretação você tem que trabalhar com que ela, ela, ela vai à praia bom, então eu, eu, eu vou falar a interpretação da banca, gente a banca interpretou a pergunta dela da seguinte maneira: Que a. Qual é o nome da moça? Ah, Ana. Ele interpretou o, o seguinte: Para Ana ir à praia, a Ana não tem que ir nos dois dias à praia. A Ana pode ir só no sábado, a Ana pode ir à praia só no domingo, ou a Ana pode ir à praia nos dois dias. Aí ela pode ir, pode ir nos dois dias. Certo? Então essa é essa interpretação da banca, tá? Ela não tem que ir para praia nos dois dias. Ela pode ir só no sábado, tá? Pode ser que domingo chova, pode ser que sábado ela vá e domingo chova, tá? Pode ser que sábado chova e domingo não chova, pode ser que sábado e domingo não chovam, né? Então olha aqui nação, deixa eu escrever aqui, ó. Não choveu, ela vai à praia. Então, vamos lá. Sábado, probabilidade de sábado chover. Chover, 30%. Probabilidade de sábado não chover. Não chover, 70%. Todo mundo concorda, gente? Né? Se a probabilidade de chover é 30%, a probabilidade de não chover, no sábado, é 70%. Domingo, probabilidade de chover, 40%. Domingo não chover. Ai! Saiu 60%. Então a interpretação da banca foi a seguinte: Olha o que pode acontecer, gente. Olha só. É... Sábado não choveu. Ela foi à praia no sábado. Mas domingo choveu. Ela só, Ela só foi à praia no sábado. Né? Ou! Ou! sábado choveu, sábado choveu, né? sábado choveu, domingo não choveu. Então ela foi à praia domingo, ela foi à praia domingo, ela foi à praia no fim de semana, né? foi à praia só domingo, né? domingo é fim de semana, essa é a interpretação da banca. Ou, ou, sábado não choveu e domingo não choveu, ela foi à praia nos dois dias. Então a, a banca trabalhou com essas três possibilidades. Ela não trabalhou só com essa. Né? Nós fizemos só essa última aqui. Né? Fizemos só essa última. Legal? Sábado e domingo não choveu, ela foi, à praia, ela foi à praia no fim de semana todo. Legal? Não, a banca entendeu. A banca entendeu que ela pode ir à praia só no sábado, só no domingo, ou pode ir aos dois. Então vamos fazer essa conta aí nação? Esse tempo é dando da banca. Por favor, não me xinguem. Eu sou apenas o um mensageiro. O um mensageiro, né? Não fui eu que dei dizer a questão, não. Então vamos lá, naçãozinha. Sábado não chover 70, domingo chover 40, ó. Sábado não choveu, domingo choveu, né? Então 70 e 40. Sábado choveu. E domingo não choveu. Sábado choveu, domingo não choveu. 30 30 e 60. tá aí, 30 e 60. Né? No sábado choveu. No domingo não choveu. Ou nos dois não choveram. Tá? Nos dois não choveu nenhum, nenhum. Essa conta que nós já fizemos, né? Nós já fizemos essa conta aqui. Né? É 0,7 vezes 0,6. Certo? Aí sim, ela, ela pode pegar até sol nos dois dias, tudo bem. Mas segundo a banca, essa é só uma possibilidade. Legal? Não, não, não é o que realmente a banca está pedindo.

Então, a probabilidade dela, dela ir à praia no fim de semana é de 88%, né? Considerando que ela pode ir somente no sábado, somente no domingo, né? Então, 88%. Gabarito! Ah, não! Não! Sai! Sai, feio! Por quê? Por que comigo, meu Deus? Marcelo, help me. Peraí, galera, peraí, galera. Peraí, galera, que tem um problema técnico aqui. Valeu. Daqui a pouco eu volto. Aê! Então deu 88% gabarito! D! D de, de jeans! Ainda bem que eu não sou professor de língua portuguesa, né, Naliana? Na estratégia de concurso, né? Senão já estava chamando, tomando uma justa causa aqui. Na área difícil de entender essa questão, é difícil de interpretar conforme a banca, né? realmente ah, zero para você não, o Perolina? Zero para a banca FGV. Né? <laughs> zero para a banca FGV, que bota uma questão ambígua. Que bota uma questão ambígua. Aí fica difícil, né? Bom. Vamos continuar? Fala aí, Casa Henrique! Ele deveria ter especial. Exatamente. Exatamente. Né, ele deveria ter falado aqui. A pergunta dele deveria ter sido a seguinte, ó. ó uh, nesse caso, a probabilidade de que Ana consiga ir à praia em pelo menos um dia no fim de semana. Em pelo menos um dia no fim de semana. Aí não haveria ambiguidade. Em pelo menos um dia no fim de semana. Aí perfeito. Né? Perfeito. Vamos lá, nação. A Mega Sena é um jogo de apostas no qual são sorteadas 6, 60 bolas melhoradas de 1 a 60, né? Todo mundo sabe, né? Vocês joga na Mega Sena, não jogam? Né? Se passar, se, se passar na Mega Sena, né? não precisa passar mais em concurso, né? né? Dependendo do valor, né? Dependendo do valor, né? E aí, qual a probabilidade de ganhar na Mega Sena, gente? Independentemente da pergunta dele, né? Está escrito lá no papel, né? É um em mais ou menos 50 milhões de possibilidades. 50 milhões, gente. Esse, de onde saiu? Quer dizer, não é exatamente 50 milhões, não. tá? Na parte de trás está escrito o número lá. 50 milhões é alguma coisa. Não tá? é aproximadamente 50 milhões, gente. Como é que se calcula esse 50 milhões, gente? É a combinação de 60 6 a 6. Porque tem 60 números. Né? Você vai sortear 6. Então, todas as combinações possíveis é a combinação de 60 a 6. A 6 fazendo essa conta. Dá de 50 milhões. 50 milhões, gente, isso é muita coisa. É muita, mas é muita coisa, entendeu? Se você parar para pensar, o, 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 o ano tem mais ou menos 50, 50 semanas. Tem 52. Vamos botar 50 semanas. 50 semanas, pensa nisso, gente. 50 semanas. Vamos supor que você jogue quarta e sábado. Os jogos, os jogos ainda são quarta e sábado. Vamos supor que você jogue dois, duas vezes na semana. Quarta e sábado. São um ano tem, tem 50 semanas. 50 vezes dois jogos por semana são 100 jogos por ano. 100 jogos por ano. O que é isso perto de 50 milhões? Um ano você joga e faz 100 jogos. O que é isso perto de 50 milhões? Nada! Nada! Aí você joga durante 50 anos da tua vida. 50 anos da tua vida. Vamos supor que você passe 50 anos da tua vida jogando na Mega Sena. Qual foi a conta que eu fiz? 100 jogos por ano. Multiplica por 50 anos. 100 jogos por ano por 50 anos são 5 mil jogos. Você vai jogar 5 mil jogos da tua vida toda. Isso é muita coisa? muita coisa. 5 mil jogos é muita coisa. Mas o que, que é isso Perde de 50 milhões? Não é nada! Nada! Provavelmente você vai jogar a tua vida toda e não vai ganhar nunca. Vamos supor que a teoria espírita esteja certa. A teoria espírita de reencarnação. Vamos supor que exista a reencarnação. Tá legal? Aqueles que acreditam em... Tá, em... Em reencarnação. Vamos supor que você morra, encarna 20 vezes. 20 vezes você morre, encarna, morre, encarna, morre, encarna. Né? Aí você joga na mega megacina durante todas as suas encarnações. Legal? São 5 mil jogos por cada vida, né? Nós mil jogos. 5 mil jogos a cada vida. Você multiplica por 20 encarnações, dá 100 mil jogos. Em 20 encarnações, você vai jogar 100 mil jogos. É muita coisa, é muita coisa. Mas o que é isso diante da? de 50 milhões de possibilidades. Nada, nada. Ou seja, existe uma grande probabilidade de você reencarnar 20 vezes e nunca ganhar na Mega Sena. Ou seja, ou seja, você vai ter que estudar para concurso durante as 20 encarnações. Cara, é sinistro, é sinistro, entendeu? Porra, e eu quero ser professor em todas elas, entendeu? Eu quero você aqui comigo aqui, aqui. Entende? Eu quero que você aqui. O que, eu vou falar, o que eu vou falar agora não é brincadeira não, é sério, é sério. É, vocês sabem que teve a vitalícia, né? Teve a vitalícia Uma Estratégia Concursos, não é isso? Pois é, uma aluna botou no chat que ela comprou duas vitalícias. Duas! Quer dizer, a única explicação que eu tenho para isso é que essa moça acredita na teoria espírita. Não é possível! Ela comprou para duas vidas a vitalícia. Se a vitalícia é para vida toda que ela comprou dois, meu filho. Pelo amor de Deus. Isso é que é pensar no futuro, né? Ó, vocês estão rindo aqui no chat, estão rindo no chat, né? Dizendo, ah, a teoria da reencarnação. A garota comprou dois já, já comprou dois, já comprou pra próxima vida. E vocês estão rindo de mim aí, ó. Vocês Estão rindo de mim. Eu estou levando essa parada a sério, hein? Tô falando sério aqui. Bom, vamos fazer a questão aí. Vamos fazer a questão. Auditor Fiscal FGV 2023 A Mega Sena é um jogo de aposta com a sorteada de seis entre 60 bolas numeradas de, de 1 a 60. Cecília faz uma aposta escolhendo os números de 1 a 6. Cecília está acompanhando o sorteio e viu que as três primeiras bolas foram as de números 1, 2 e 3. Gente, atenção! Presta atenção, gente. A Cecília jogou os números 1, 2, 3, 4, 5, 6 e os três primeiras bolas são 1, 2 e 3. Né? Ou seja, ela está acertando até agora. Né? Ela está acertando até agora. Certo, nação? Tá? Então o que, que acontece, gente? Para ela ganhar na, na Mega Sena, atenção, Nação, atenção. Para ela ganhar na Mega Sena, ela tem que acertar os números 4, 5 e 6. Ela tem que cravar 4, 5 e 6. Né? Ela só tem uma chance aí. Né? Ela só tem uma chance, né? 4, 5, 6. Bom, é, pro, pro, né, pro, probabilidade é aquilo que eu quero sobre o total, né? Então, existe uma chance, né? Porque vão sortear mais três números, só tem uma chance dela ganhar. Se sortearem quatro, cinco e seis. Agora, qual o total de possibilidades? Gente, presta atenção. São 60 números. Já saíram três, né? Sorteou um, dois e três. Saíram três. Então, ficaram... Sobraram 57 números. Um, dois e três já foi sorteado e ela acertou. Né? Então, sobraram 57 números. Num to... E... Vão ser sorteados três números. Então, esse aqui embaixo, o denominador, são o total de possibilidades. São todas as possibilidades, né, de, né, que pode acontecer. Sobraram 57 números e nós vamos sortear três, né? Pode acontecer ser o um número 24, 36, 48, né? Pode acontecer qualquer coisa. Tá legal? Ela só vai ganhar de uma maneira, se for sorteado o 3, o 4, o 5 e o 6, só, só tem esse jeito de ela ganhar. Mas o total de possibilidades é a combinação de 50, 3 a 3. Então, nós vamos fazer essa conta aqui. Combinação de 5, 57, né, 3 a 3. Vamos fazer a conta aqui no cantinho. Olha o número 3 aqui. ó. 1. Um.

Bom, se eu não fiz besteira, o gabarito só pode ser letra A. Então, como é que eu sei que gabarito é letra A, gente? Como é que eu sei o gabarito é letra A sem fazer conta, gente? Porque aqui tem um 8, ó. Tá vendo o 8 aqui? Olha aqui, 8 vezes 5. Olha aqui o 5 aqui, tá vendo? Ó, 8 vezes 5 dá 40. Essa conta termina em zero, gente. 8 vezes 5 dá 40, essa conta termina em zero. A única conta que termina em zero aqui é a letra A. Tá? Então, se eu não errei na conta, só pode ser letra A. Vamos, lá, vamos fazer essa conta aí? Vamos lá, 19 vezes 28 vezes 55. 29.260. Né? Então a probabilidade dela ganhar na mega Sena é de 1 em 29.260. Né? Muito pequena, né? 1 um continua sendo muito pequeno. O até ela ter. É, Conseguindo os três primeiros números, tá legal? Ainda assim a chance dela, dela ganhar a Mega Sena continua sendo muito pequena. Uma em 29.260. Né? É, é, é de uma em, é de uma em 29.260. Gabarito! Água! Água! Alberto, acertei a quadra da Mega uma vez, ganhei 600! Boa! Boa, legal aí! Legal! A calculadora salvou. Foi o que Eu fiz também na calculadora também. Eu fiz na calculadora. Não estou falando que o Igor fez na calculadora, não. Eu fiz na calculadora aqui. Mais uma aqui, ó. A partida decisiva Maiorais versus Geniais envolve uma grande incógnita. O goleiro Pega Tudo dos Geniais está machucado e a probabilidade de sua presença em campo é de 60%. Gente, então vamos lá, gente. Bom, a probabilidade do Pega Tudo estar em campo é de 60%. Tudo bem, gente, né? pega tudo, PT, né? pega tudo, está em campo, é de 60%. Então a probabilidade do pega tudo não estar em campo é de 40%. 60% é 40%. Calculadora não é permitida em concursos públicos, hein? Tá. Alguém reclamou aqui da questão da Ana? Deixa eu voltar aqui na questão da Ana. Deixa eu ver aqui, ó. Tá, mas eu não entendi, eu não entendi a sua, o seu o seu questionamento. Onde é, onde é que eu fiz? Onde é que eu fiz aqui? É, 30 vezes 40. Eu não, eu não fiz essa conta. 30 vezes. Ó, ela, ela não aparece em nenhum, nenhum momento aqui, ó. Tá ok? Essa aqui não rolou isso, não. Eu não entendi a sua pergunta não, Stephen. Tá legal? Vasconcelos, depois tu fala comigo. No zap, tá bom? Ah, sim, sim. Sim, eu poderia ter feito assim, entendeu? Mas se eu fizesse assim, Stefinho, sabe o que acontece? Tá certo, eu fiz assim, inclusive, tá? Eu fiz assim. Só que eu não ia conseguir debater com a turma aqui é, o conceito da, é da banca. Né? Por isso que eu quis fazer assim, devagarzinho tal, não sei o que aqui, tá? Eu fiz exatamente como você fez aí, tá legal? Eu não, eu não fiz exatamente desse jeito, não. Tá? Quando eu percebi que a banca não queria daquele meu jeito, eu falei: tem que fazer 100% menos, né? Exatamente o, o que eu fiz. Mas aqui, eu fui fazer o feijão com arroz aqui pra galera, tá? Porque tem gente aqui que tá, que tá, que tá começando e tal, entendeu? Aí é por isso que eu fiz o feijão com arroz aqui, tá? Mas valeu, isso mesmo. Bom, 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 vamos voltar aqui. Bom, então a probabilidade do pegar tudo estar em campo é 60%. A probabilidade do pegar tudo não estar em campo é 40%. Tá? Estar e não estar em campo. Beleza. Mas nessa pergunta dele, não. Das últimas 10 partidas da equipe com pegar tudo no gol, os geniais ganharam 7 e perderam 3. Gente, ó, ó. Quando pega tudo, está em campo, atenção, quando pega tudo, está em campo, os geniais ganham 7 e perdem 3. Quer dizer, os geniais, eles ganham, os geniais ganham, a probabilidade dos geniais ganharem é de 7 em 10. Dez. De 10 dez partidas, eles ganham 7. Os geniais, gente, geniais, que é a pergunta dele, tá? Lá no final ele pergunta qual a probabilidade dos geniais serem vencedores. Ele, tá, ele, tá, ele quer saber qual a probabilidade dos tá, do geniais vencerem. Então vamos lá. Quando Pega Tudo está em campo, está no gol, tá? a chance, a probabilidade dos geniais ganharem o jogo é de 7 em 10. Porém, quando Pega Tudo não está em campo, nas últimas quatro vezes em que o Pega Tudo esteve ausente, quando ele não está em campo, os maiorais venceram três. Quer dizer, os geniais só venceram uma. Das quatro vezes em que o pega-tudo não estava em campo, o genial, ele está falando dos geniais, hein? a pergunta dele é no não, não, não é dos maiorais, não. Os maiorais venceram três e perderam um. Esse um que eles perderam foram para os geniais. Então, gente, ó, ó, a probabilidade dos geniais vencer é de 1 num total de 4 partidas. 1 em 4. Certo? Então tá aí, gente. Ó. Pega tudo em campo. A probabilidade dos geniais vencerem é 7 em 10. Tá, pega tudo não está em campo. A probabilidade dos geniais vencer é de 1 um em 4. Então vamos lá, gente. Ó, pega tudo em campo. A probabilidade dos geniais vencerem é de 7 em 10. Pega tudo, não está em campo. A probabilidade dos do geniais vencerem é de 1 um em 4. Então, galera, ó, pega tudo em campo, pega tudo, não está em campo. E a probabilidade deles vencerem. Bom, vamos cortar aqui, 0 zero com 0. Zero, Poupou! Servei 7? 42%. 40 dividido por 4. Poupou! dá 10%. 42 mais 10 dá 52%. Então, a probabilidade né, dos do geniais vencerem essa partida, tá com pega-tudo em campo ou pega-tudo não está em campo, é de 52%. Se o pega-tudo estiver em campo, é 42%. Se pega-tudo não estiver em campo, é 10%. 52%. Gabarito! É! De helicóptero! Show de bola! Essa questão aqui, gente, desculpe-me, tá? Essa questão aqui é de estatística. Essa aqui é valor esperado, tá legal? Eu vou pular porque eu tô dando aula de raciocínio lógico, tá? Tá legal? Então não vou fazer essa questão aqui, ó. Porque é de valor esperado, professor é, Johnny, né? O Johnny deve, ela deve né? ele deve fazer, ou deve ter feito essa questão aí. Tá bom? Certo? Então tá aí, porque essa questão aí não é de, não é de raciocínio lógico, é de estatística. Tá, de valor esperado, enfim, tá? Aí eu tenho que relembrar o conceito de valor esperado aqui, e ele não é do raciocínio lógico, ele é de estatística. Ó, esse conceito eu queria lembrar para vocês, tá? Esse conceito é muito importante, que eu quero, tá? eu quero eu quero lembrar. Dois eventos A e B têm probabilidades igual a 70 e 80. Quais são os valores mínimo e máximo da interseção de A e B? Tá, isso aqui é técnica, tem que saber, conhecimento, tá? É, a probabilidade de acontecer o A é 70%, a probabilidade de acontecer o B é 80%. Né? Aqui, ó, a probabilidade acontecer o A e a probabilidade acontecer o B. Quais são os valores mínimo e máximo da interseção? Né? Ele quer isso aí, os valores mínimos da interseção. A interseção B. Ele quer ele quer o mínimo e o máximo, né? Qual o menor valor que pode ter interseção? Qual é o maior valor que pode ter interseção? Beleza? Vamos começar pelo máximo? Vamos começar pelo máximo aqui, ó. Qual vai ser a interção máxima? Qual é o maior valor que pode ter a interseção de A com B? Então vamos lá, nação. Pessoal, olha aqui, ó, ó, Olha aqui o A, né? O A é o A é 70%, B é 80, B é um pouquinho maior. Né? Essa aqui é a interseção, né? Essa aqui é a interseção, né? Visualmente, né? Visualmente, né? Visualmente é a interseção, né? O que acontece? Se, se, o, o, o A é um pouquinho menor que o B, se eu empurrar o A para dentro do B, é. Se eu empurrar o A pra dentro do B, por exemplo, assim, ó. Conforme eu vou empurrando o A pra dentro do B, repare que a interseção aumenta. Ela vai aumentando, né? Quanto mais eu empurro o, B pra, o A pra dentro do B, ó, entra! Entra, desgraçado! A intenção aumenta, É um é. Qual é a intenção máxima, então? Vamos lá, me digam aí no chat, o que vocês entendem que a é interseção máxima? Qual é o maior valor que a interseção pode ter, então? Quanto mais eu empurro o A para dentro do B, a interseção vai ficando maior. Qual é a interseção máxima? Enquanto eu me hidrato, eu restou um pouquinho d'água. Ai, meu Deus. Fala para mim no chat aí, fala para mim no chat, Nação Ana Dantas disse o quê? Todo A. Exatamente, Ana. Isso, gente, a interseção é máxima quando o menor estiver dentro do maior. Olha aqui, ó, ó, o A. E o B. A interseção máxima vai ser o menor deles. Vai ser o menor quando o menor estiver totalmente dentro do maior. Quando o maior estiver grávido do menor. Né? Essa é a intenção máxima. Então, a intenção B, no máximo pode ser 70%. É quando o menor estiver dentro do maior. Isso é teoria, nação, pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. Não é para você imaginar na prova. Não é para você imaginar isso na prova, gente. Isso é teoria, tá certo? Né? Já era para você ter visto lá no, no curso lá de, né, de teoria lá, tá? 70% é quando o menor estiver dentro do maior. O, o menor é 70% dentro do maior, então a intenção máxima, no máximo, é 70%. Se o A é 70%, gente, faz sentido, né? Como é que a intenção vai ser maior que 70? Não tem como! Né? O A só tem 70, então a intenção máxima é 70. Né? Ah, o gabarito aí só pode ser letra B, letra C, letra D, né? Letra A tá fora, risquem! Risquem! Letra E tá fora, risquem! Risquem O gabarito é B, ou é C, ou é D. Qual é a interseção mínima agora? Vamos achar a interseção mínima, mínima, com o menor valor da interseção, menos do que aquilo não pode. Então, gente, ó, eu não vou não vou explicar o porquê disso, tal, né? Porque senão tem que ficar dando teoria aqui. Eu só vou mostrar a técnica para vocês, tá? Com a interseção mínima? Então vamos lá, intenção mínima. Aqui, ó. O total é 100%, né? Aqui, ó. Pensa comigo, gente. O A é 70%, né? O B é 80%. Se eu somar o A com o B, dá 150. Né? Dá 150, né, gente? Só que não pode, né, gente? Não pode. boa, né? Mas, porra, né? os dois juntos tem que dar no máximo 100%, né, claro, né, só então, pode dar no máximo 100%. Então juntando A, somando ali, é somando, tá, somando A com B, né, dá 150, mas a, a, a união do A com B só pode dar no máximo 100, né? Uma, né, não pode passar de 100%. Então, se eu comparar com 100%, se eu comparar a soma com o total, o total é 100%, né, a gente vai ter 50% a mais na minha conta, não tem 50% a mais na minha conta. E 50% a mais, gente, é a interseção também. E é a interseção mínima. É a interseção mínima. Então a interseção, no mínimo, tem que ser 50%. Não pode ser menos de 50%. E a máxima é 70% ou seja a interseção é no mínimo cinquenta e no máximo setenta né? no mínimo cinquenta no máximo setenta então é, ó, eu não expliquei o porquê disso eu tá, só mostrei a técnica, isso aí é da teoria, tá legal? Tá, depois vocês olhem lá, tá na, na postila de vocês. Então é 50 e 70. Cabarito! C de casa! Isso aqui é teoria, gente, tá? Isso aqui é teoria, perulina, tá legal? Isso é teoria. Tá legal? Então isso aí já, tá legal? já, já requer conhecimento do aluno. Vou dar uma aqui, né? Analista da Receita Federal. Um quadro negro de forma retangular tem lados horizontais de 81 centímetros e lados verticais de 70,2 centímetros. Eu vou traçar linhas horizontais e verticais igualmente espaçadas de modo a cobrir totalmente o quadro negro em quadrados. Quer dizer, a distância tanto horizontal quanto vertical é a mesma. O número mínimo de quadrados que que obtém-se dessa forma é igual a quanto? Falando mínimo de quadrados, gente, gente. Essa questão é famosa, tá, gente? Também é conhecimento também, gente. Galera, para que a quantidade de quadrado seja a menor possível, o tamanho do quadrado tem que ser o maior possível. O maior possível. Não. Eu vou. Esse, esse número com vírgula aqui, né? Fica difícil da gente da gente trabalhar. Vamos para vamos, vamos fazer o seguinte, vamos passar isso para milímetros. É só andar uma casa para direita, gente, ó. 81 centímetros dá 810 milímetros. Né? Andei para direita, tá? Andei para direita aqui uma casa. E isso para me livrar dessa vírgula aqui, tá? 70,2 centímetros dá 702 milímetros. Tá aí, tá legal? Eu vou trabalhar com 810 e 702 por quê? Porque são números inteiros, são números inteiros. Então, são pensa comigo aqui, gente. Olha só, eu quero fazer quadrados, tá? O tamanho do quadrado, ele é, né? Eu quero fazer quadradinhos assim, ó. Quadrado, tá, gente? Eu sei que tá super mal desenhado, tá? Faz de conta que isso aqui é um quadrado, são quadrados, faz de conta que os lados são todos iguais, tá? não nada a ver, né? Bom, repara o seguinte, gente: o tamanho do quadrado tem que dar pra dividir por 810. 810, gente, né? Ele tem que encaixar certinho ali, pum, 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 e no final encaixar certinho. Então, é, é, o, o, o quadrado ele tem que ser um divisor do 810. Tá legal, tem que ser um número que divida 810. E aqui, ó, o quadrado né, tem que ser o mesmo tamanho, né? Ele tem que dividir o 702 também. Ele tem que dividir o 702, tá? Isso é só um desenho ilustrativo, tá, galera? Por favor, não tô dizendo que são seis, são seis quadrados embaixo e, e cinco <laughs> e cinco na vertical, não. Eu não sei quantos quadrados tem aí, tá legal? Então, 810 e 702. Então, o, o tamanho do quadrado né, o quadradinho ali, ele tem que dividir 810. Tem que ser um divisor de 810. E tem que ser um divisor de 702. Tem que dividir os dois ao mesmo tempo. Tem que dividir 810 e 702 ao mesmo tempo. Os dois números ao mesmo tempo. Quem é que na teoria, essa é teoria, gente, quem é que na teoria você aprendeu aí? O número que divide os dois ao mesmo tempo, né? Tal. Quem é esse cara? Quem é esse cara? Quem é que vai dizer aqui? O é que vai dizer para mim no chat? O é que vai dizer para mim no chat aí? 1 dividido de e 702 ao mesmo tempo. Vamos lá, Tarsila. Não entendi a máxima. Não entendi a máxima, então, Tarsila. O que, que ele falou, Tarsila, aqui? O número mínimo de quadrados. Número mínimo de quadrados. Né? Então, Tarsila, para que eu tenha menos quadrados, para que eu tenha menos quadrados, eu tenho que ter o maior, o quadrado maior possível. Por exemplo, Tarsila, aqui, ó, nesse exemplo que eu dei aqui, eu poderia, por exemplo, botar quadradinho de um milímetro, um milímetro, Tarsila um milímetro. Bem pequenininho, pequenitinho. Pequenininho, pequenininho. Né? Aí iria resolver o problema, né? Por quê? Porque nós vamos botar 810 quadrados na na horizontal e 702 quadrados na vertical. Né? Porque vai ter tamanho 1, ele é pequenitinho. Só que aí vai ter quadrado para cacete. Vai ter muito quadrado, quadradinho, tudo pequenininho, tudo pequenininho. Não é legal? E não é isso que ele pediu. Ele pediu para que a quantidade de quadrados seja a menor possível, seja a mínima. Para a quantidade de quadrados ser mínima, eu preciso que o tamanho do quadrado seja o maior possível. Deixa eu dar um outro exemplo, se não ficou claro para você. Deixa eu, deixa eu fazer um exemplo aqui. Ó. É, por exemplo, eu tenho um grupo de rapazes. Né? Tem um grupo de rapazes com 12 rapazes. 12 rapazes. Tá? E eu tenho um grupo de moças com 20 moças. Legal? Eu quero dividir os rapazes em grupos. Eu quero dividir as moças em grupos. Tá? Eu quero do, todo mundo do mesmo tamanho. Eu quero que esses grupos sejam do mesmo tamanho. Tá legal? E eu quero que os grupos. Né, sejam a menor quantidade possível, a menor quantidade possível. Então pensa comigo, eu posso dividir os rapazes em grupinho de dois, né? Grupinho de dois, eu posso ter, eu posso ter grupinho de dois, seis grupinhos de dois, seis grupinhos de dois rapazes, né? E aqui eu vou ter dez grupinhos de duas moças, né? Aqui, ó, ó tantos rapazes quanto as moças, eu posso fazer em grupinho de dois? Não posso. Posso. Só que nesse caso eu vou ter muito grupo. Eu vou ter seis grupos masculinos e dez grupos femininos. Eu vou ter 16 grupos. E eu pedi que a quantidade de grupos seja menor possível. Então, é, em, embora isso aqui é, seja grupo, não serve para mim. Já se eu fizer grupo, por exemplo, com quatro pessoas, quatro rapazes e quatro moças, eu vou ter três grupos, vou ter três grupos com quatro rapazes, quatro, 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 e vou ter cinco grupos com quatro moças, quatro, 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 quatro né? Quatro, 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 né? Cinco grupos com quatro pessoas. Então repare que eu aumentei o tamanho do grupo para diminuir a quantidade de grupos, que foi isso que ele pediu. Foi isso que ele pediu. Ele falou assim: eu quero que a quantidade de grupos seja a menor possível. Então, eu quero é isso aqui, ó. A mesma lógica vale por quadrado. Para que a quantidade de quadrados seja menor possível, eu preciso que o quadrado seja inchado, ele seja grandão, ó. ó vai ocupar espaço, né? É, ele é fortão, e aí né, eu vou ter menos quadrados. Essa é a lógica. Tudo bem ou não, nação? Tá certo, Tarsila, entenderam a lógica agora ou não? Vou continuar aqui, hein? Então, gente, eu quero que esse quadrado, né? O lado dele, seja um divisor de 810 seja um divisor de 702 e seja o maior possível. Quem é esse cara? Esse cara é o é o MDC. Esse cara é o MDC, é o maior divisor comum. Né? Então o lado do quadrado, ele tem que dividir 710. Ele tem que dividir 802 e ele tem que ser o maior possível para que eu tenha menos quadrados, para que tenha poucos quadrados, eu preciso que o quadrado seja inchado. Eu quero que seja o maior possível. Ou seja, o que eu quero é o MDC entre 810 e 702. Né? É isso que nós vamos calcular agora, né? Ou é o contrário? 810 e 702. 810. Então, gente, na minha época, na minha época, né? A gente tinha dois métodos para calcular o MDC. Né? Todos dois horríveis, horríveis. Lembra do, lembra do, do Jogo da Velha? De né? vocês nem, repente vocês nem lembram disso, que é traumatizante. É traumatizante o método do Jogo da Velha. Né? O Jogo da Velha é o Algoritmo de Euclides. Legal, o nome, o nome técnico dele era o Algoritmo de Euclides. A gente chamava de Jogo da Velha, que parece um jogo, jogo da Velha. Nossa, que era horrível. E o. E, e, e eu tinha que usar um, um, né? um dos dois métodos. Aí depois, quando eu comecei a fazer curso, é, curso né? cursinho, ainda como aluno, né? eu aprendi o um macete. Eu falei, pô, esse macete é maneiro, né? Tal, né? Pô, macete é maneiro, né? Tal. Então, gente, na minha época, os livros didáticos só mostravam os dois métodos tradicionais. E eu, no cursinho, fazia pelo macete. Né? Pois é, galera, os dois métodos são tão ruins, mas tão ruins que hoje os, os livros didáticos já mostram macete também, já ensinam pelo macete, né? Porque macete é muito melhor. Então os próprios livros didáticos de hoje em dia, se eu na minha época no colégio usasse o macete, eu tomava zero, eu tomava zero, gente, né? Não podia. Mas hoje em dia os próprios, os próprios livros né, admitem que realmente o macete é muito melhor. Então você vai fazer o seguinte, gente: você vai fatorar esse número. Mas atenção, eu não estou calculando MMC, não, estou calculando MDC. Então você só pode colocar do lado direito números que dividam os dois ao mesmo tempo. Atenção! Só pode colocar do lado direito números que dividam os dois ao mesmo tempo. Então, por exemplo, 810 é par, 702 é par. Os dois são pares. Então eu posso, por exemplo, botar o número 2 aqui, ó. Dividir os dois por dois, né? porque os dois são pares, né? Faz sentido, gente?

Os dois dá para dividir por três, vamos dividir por três. Aqui dá um cento e trinta e cinco, por três dá cento e dezessete, dá por três de novo quarenta e cinco. 30 e 9, né? Dá por 3 de novo. 45 por 3 dá 15 e dá 13. Bom, 15 e 13 não tem nenhum número, não tem nenhum número que divida o 15 e o 13 ao mesmo tempo. Né? Não tem nenhum número que divida 15 e 13, então acabou. Acabou, gente, terminou, tá? O MDC, o maior divisor comum é 2 vezes 3, 6. 3 vezes 3, 18. 18 vezes 3, 54 milímetros. Certo? 54 milímetros. Então o MDC é 54 milímetros. Tá? É o tamanho do quadrado. O quadrado tem 54 milímetros. Mas não é isso que eu quero, não. Eu quero a quantidade de quadrados. Quantos quadrados eu consigo desenhar ali? Tá? E, gente, esse método aqui, esse método é muito foda, cara. Esse macete é muito foda. Por quê? Porque a quantidade de quadrados já é dado no início daqui, ó. Ó. O, o que sobrar é a quantidade de quadrados. Na horizontal, né? Vamos supor que aqui seja 810. 810, gente. Tá aqui, ó. Ó. Então esse 15 aqui é a quantidade de quadrados. Então, na horizontal eu vou ter 15 quadrados. 15 quadrados de que tamanho? 54. E 702, se eu botei aqui 702. Vão dar 13 quadrados. 13 quadrados de quanto? De 54 milímetros. Então, meu desenho ficou assim, ó. Hum.

Qual o total de quadradinhos, gente? É só multiplicar 15 vezes 13. Né? 15 vezes 13 dá quanto, nação? Né? 150, mais 45, 195 quadradinhos. 195 quadradinhos. Gabarito, água! Água! C Quadradinhos. Sim, Perolino, tem que fazer os cálculos na prova, tem que fazer as contas na prova, isso mesmo. Né? Você tem que treinar mesmo, tem que treinar na tabuada. Né? Tem que ter tabuada, tá? Tem uma tabuada, tal, tem um, tem um, tem um aplicativo muito bom. Ele é gratuito, né? É o Matematicando. Mate... Tem vários aplicativos bons. É que eu gosto desse aqui. Porque ele, ele, ele tem vários níveis, né? Tem vários níveis, né? Ele começa devagarzinho, depois vai aumentando a dificuldade. Matematicando for education. Tá, é um aplicativo de tabuada, né? Ela é, é bom a gente treinar as contas, né? Tem uma tabuada, não sei o que, tal, tal, tá legal? E eu, eu tem, tem vários, gente. Eu gosto desse aqui porque ele. Né? Ele treina... Ele... Ele treina, ele. É, ele tem vários níveis, tá legal? Então ele é bonzinho por causa disso, tá? E Goldman, agora fazer tudo de Não, De cabeça não, pirulina. Claro que não, tem que fazer a conta na mão mesmo. A conta da mão. Não é fazer de cabeça, não, tem nada de cabeça não. Tá? Não tem nada de cabeça, não. Faz a conta na mão. Tá legal? Nada de cabeça, fazer a conta na mão mesmo, na mão. Não fica bolada por causa disso, não. Hum, daqui a pouco, né? Daqui a pouco. É, é, essa aqui já é geometria analítica, né? Tal. Ah, aqui também já entra geometria. Aí, gente, depois eu, eu botei mais umas questões aí que caiu no TJ São Paulo. Já é uma geometria mais avançadazinha, né? Eu, eu gostei das questões, eu trouxe pra cá. Mas vamos para cá. Vamos embora. Vamos dar um intervalo aí? Vamos, vamos? Legal? Vou dar um intervalinho. Tá, vamos parar para tomar um cafezinho? Vamos? Tomar um café, dar uma relaxada. Beleza? Tá? Vou dar uma paradinha então. valeu nação? Valeu, nação, valeu, valeu. Daqui a pouco a gente volta aí, hein? Falou. Beijo, beijo. Valeu. Vamos nessa, vamos um nessa, vamos um nessa, um nessa, gente. Igual, caso casei, que eu tinha essa dificuldade no MDC, MDC, mas depois de treinar entendi que o MDC sempre fala de X de tempo a cada tempo enquanto o futuro e tal. É, normalmente é assim, igual. Normalmente é assim, tá? Mas, é, existe um outro tipo de questão. Esse é, é mais raro, tá? É mais raro. Tá legal? É, você pega assim, você, sei lá, você pega por exemplo, sem selos, né? Por exemplo, né? Sem selos não, uma quantidade qualquer de selos, né? Quando fala, oh, os selos estão entre 200 e 300, por exemplo, né? Oh, o fulano tem a quantidade de selos lá, ele tem entre 200 e 300. Aí fala assim, ah, você divide, ele resolveu dividiu os selos em grupinhos de, de de seis selos, seis selos. Aí, sobre o final, sobrou um selo. Aí resolveu dividir em grupinhos de 10 selos, aí sobrou um selo. Resolveu dividir em grupinhos de 8 selos, sobrou um selo. Aí qual é a quantidade de selos que tem, não sei o quê. Isso é outra questão também de MC e de, MDC, de MMC. Mas isso aí é bem mais raro de aparecer em prova, tá legal? É bem mais raro. Normal mesmo é o tempo, tá? Nós fizemos é, alguma coisa juntos hoje, né? sei lá, nós fomos num, é, num restaurante juntos hoje. Eu vou de 8 em 8 dias, você vai de 10 em 10 dias, quando é que a gente vai se encontrar de novo, tá? Essa questão é clássica mesmo, tá? De, de MC, tá legal? Show de bola, gente? Vamos nessa, vamos nessa, galera? Então vamos lá, gente. Ó, tem mais duas questões aqui, tá? E aí eu botei as questões aí de outra banca aí, da TJ São Paulo, que tem as questões né, de geometria interessantes aí. Tá, mas a gente não precisa dar tanta ênfase, não. Era só pra gente não, não terminar a aula cedo, tá? Eu quero trabalhar com essas duas questões, realmente o meu, o meu foco são essas duas questões aqui. Legal? Que foi aí do, do analista da Receita e do auditor da Receita. Então vamos lá, gente. Vamos lá. Vamos começar por essa aqui. Sejam A igual a 34,52. Gente, não sei se vocês lembram disso. Isso aqui é um par ordenado. O primeiro valor é o valor de X. O segundo valor é o valor de Y. tá? O ponto B, a mesma coisa, 10,7. O primeiro valor é o valor de X. O segundo valor é o valor de Y. Dois pontos no plano cartesiano. Considere que o ponto C, situado no segmento que une de A até B. Então, eu tenho aqui o ponto A. Né, tem aqui o ponto A, certo? Aqui o ponto B, legal. Eu vou, botar, eu vou marcar um ponto C aqui nesse segmento, e eu vou botar aqui, né? Um ponto C, de tal maneira que a distância de C até A seja o dobro de C até B. Ele está dizendo o seguinte: ó, essa distância aqui ó, é o dobro dessa. Né? Por exemplo, se, aqui, se um exemplo né? se aqui for K, aqui vai ser 2K. Né? Então o importante aqui nessa questão, gente, é o seguinte, galera, é você entender o seguinte: é como se a gente tivesse, pegado, tivesse pegado aqui a, a, a distância A e B e tivesse dividido em três partes três partes, tá? Uma parte está aqui e a outra parte e duas partes estão do C até o A, beleza? Então a ideia é essa, tá? Bom, ele quer saber o seguinte, ele quer saber o valor, a soma de x mais y, então ele quer saber aqui no ponto C quem é o x e quem é o y. Então aqui tem uma macete para fazer essa questão, galera. Tem uma macete, né? Se a gente tentar fazer por, por distância, mesmo? Nossa, vamos fazer conta até amanhã de manhã, tá? Vamos fazer conta até amanhã de manhã. O macete aqui é a gente trabalhar com X e com Y separadamente. Com X e com Y. Então, por exemplo, ó, o X do B é 10, o X do A é 34. Vamos trabalhar só no, só no eixo X, ó. Só no eixo X aqui, ó. Esse é o B. esse é o X do A. Estou trabalhando no eixo X, gente. Eixo X, tá? Legal. Bom, então essa distância aqui é 24. Certo, nação? 24. Esse 24 eu vou dividir em três pedaços por causa disso aqui, ó. Por causa de, desse conceito aqui, ó. Tá vendo? Esse conselho eu vou dividir em três pedaços. Um pedaço vai ficar do C para o B. E dois, e, do, e duas partes vão ficar do C pro o A. Né? Aqui é o Aqui é o B, aqui é o A, né? Então vamos pegar 24 e vamos dividir por 3. 24 por 3 dá 8. 24 dividido por 3 dá 8. Então aqui vai, vai ficar o C, ó. Essa distância é 8, essa distância é o dobro, é 16, certo, nação? Então, é, ali naquele né, ponto C, ali, ó, a distância é 8, a distância é 8 e do C para o A vai ficar 16, né? É o que falta para 24. Por que 16, Carlos Henrique? Né? Porque é o dobro do 8, o dobro do 8 é 16. Então, vamos lá. 10 mais 8, 10 mais 8 dá 18. 10 mais 8 dá 18. Certo ação? 10 mais 8 dá 18. Então, ponto C, o X dele, o X, vale 18. Tá legal? No ponto C, eu tenho X e Y, né? Então o, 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 o X eu já descobri, é 18. Só falta descobrir o Y agora. Certo, galera? Tá? Peguei eu tô, então, o eu macete é esse. É você trabalhar separadamente no eixo x e no eixo y separadamente. Tá OK? Beleza? Tá certo aí ou não são? Show Vamos fazer a mesma coisa para o eixo Y agora? A mesma coisa no eixo Y. Ó, o, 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 o B aqui, ó, o Y dele é 7 e o A, o Y dele é 52. Então botar aqui, ó. No eixo Y. Quanto essa distância aqui na, na vertical? 52 menos 7 dá 45. Vamos fazer a mesma coisa. Vamos dividir isso aqui em três pedaços. 45 por 3 dá 15. Então eu vou marcar o ponto C aqui. Essa distância aqui vai ser 15. E essa aqui vai ser o dobro. 30. Então, do C para o B é 15 e do C para o A é o dobro, 30. Então, como é que eu acho o ponto C? É só somar 7 mais 15. 7 mais 15 dá 22. Então, o Y do C é 22. O X é 18 e o Y é 22. Então, o X é 18 e o Y é 22. Ele perguntou quanto é x mais y. 18 mais 22 dá 40. Então, x mais y é 40. Gabarito! Casa! Certo, nação? Então, gente, o macete aqui dessa questão, para fazer rapidamente, é você trabalhar em cada eixo separadamente. Tá? Faz, faz o raciocínio para o x. E depois faz o mesmo raciocínio para o Y. Tá legal? Né? Conforme você sabe, né o eixo X é o eixo horizontal. E o eixo Y é o eixo vertical. Tá legal? Legal. Essa questão ela foi anulada. tá? A gente vai fazer um comentáriozinho, né? Por que ela foi anulada? Não sei o quê. Blá, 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 tá legal, tá? Uh, tá legal, ela foi anulada, mas de qualquer maneira eu queria. Tentar fazer a questão com né, o raciocínio da banca, né? O raciocínio da banca. Eu mesmo pedi a relação da questão. Realmente está mal feita mesmo, tá? Então, essa foi do auditor fiscal de 2023. Né, um quadrado tem lado igual a 8. O número máximo de circunferências de raio 1 que podem ser postas no interior do quadrado, de modo que os centros da, da circunferência estejam na mesma diagonal do quadrado, é igual a. Bom, gente, diagonal do quadrado. Diagonal do quadrado, nação aí a geometria. O lado é geometria. O lado quadrado é 8. Bom, o quadrado de lado L, quanto é que vale a diagonal do quadrado, nação? A diagonal do quadrado, aqui, ó, que é um ângulo de 90 graus, aqui é um triângulo retângulo. Você pode usar o teorema de Pitágoras, se você não quiser decorar a fórmula. Não precisa decorar a fórmula, não, tá? É, é, é assim, eu gostaria que você me lembrasse da fórmula da diagonal do quadrado, até porque é fácil lembrar, né? Mas se não lembrar, chama aqui de D e aplica que o teorema de Pitágoras, né? A diagonal ali é hipotenusa e o L e o L são catetos. Então ficaria assim, ó: ó hipotenusa ao quadrado D é igual a soma do quadrado dos catetos. Caso você não lembrasse da fórmula, tá? Então, ia ficar assim, ó, diagonal ao quadrado, L ao quadrado, dela ao quadrado, 2L ao quadrado. Esse quadrado passa para o lado de lá como raiz quadrada. Né? 2L ao quadrado. Então, gente, o 2 não tem como sair da raiz. O 2 não tem como sair da raiz, não existe número inteiro, número inteiro, né? Que multiplicado por ele mesmo deu o número 2, número inteiro, tá? Tá? E o L ao quadrado sai da raiz, né? Fica assim, ó. ó. Fica a raiz de 2, raiz de L ao quadrado, né? Eu posso desmembrar e posso cortar aqui, ó. Ó. Pau, pau! Né? Posso cortar o quadrado com a raiz, então fica o L. A diagonal do quadrado é L raiz de 2. Então tá aqui, gente. Caso você não lembre, mas eu gostaria que você lembrasse, que a diagonal do quadrado é L raiz de 2. Tá? L raiz de 2. Então, nação. Nesse caso aqui, o quadrado tem, tem, tem lado igual a 8. Legal? O quadrado tem lado igual a 8. Então, vamos fazer o um desenho com 8. A diagonal do quadrado é L raiz de 2. Então, o L é 8. O L é 8. Raiz de 2. Acho que a banca foi infeliz. Né? A banca foi infeliz de não ter dado o valor de raiz de 2. Tá? Porque o aluno tem que saber isso de cabeça. Eu, até quando eu dou aula de eu peço para o meu aluno decorar. Tá? Eu peço para o meu aluno decorar. É bom você saber aqui que raiz de 2 é aproximadamente, aproximadamente, gente, tá? 1,4. Eu até peço que o aluno decore exatamente para situações malucas dessa, né? 8, é, 8 raiz de 2 dá 11,2, né? 8, 8 vezes 4, 32, vão 3, 8 vezes 1, 8 e 3, 11. Aproximadamente, aproximadamente não sei não é exato não, hein? Aproximadamente 11,2 centímetros, isso aí é o quê? 11,2. Ele não deu unidade. Né? 11, então, a diagonal do quadrado é mais ou menos 11,2. E quer saber quantos círculos ele consegue botar ali na diagonal do quadrado de raio 2. De raio 2. De raio 1, um, desculpe, né? Raio 1, um, né? Pessoal, se o círculo... Se o círculo tem raio 1, o diâmetro do círculo, o diâmetro é, é, é a parte toda aqui, ó. Né? O diâmetro do círculo vale 2. O diâmetro é o dobro do raio, né? Ele mede 2. Então, a ideia do examinador, qual foi, gente? O diâmetro é 2, né? Era perguntar o seguinte, ó. Quantos círculos ele consegue colocar aqui? a assim, um do lado do outro. Ih, e... rapaz! Horriu esse desenho, né? Um do lado do outro, né, com diâmetro 2, né, diâmetro 2, gente. Um do lado do outro aqui, ó. O problema, gente, é que ele não falou que os círculos se tocavam. Aí, galera, eu posso botar um círculo por dentro do outro. Se eu posso colocar um círculo por dentro do outro, gente, eu posso botar infinitos círculos ali. Ele não disse que um círculo encostava no outro. Né? a gente chama isso de círculos de círculos tangentes né círculos estão se tocando ali ó estão né? ah, se tocando ali legal ele não falou isso gente aí galera eu posso botar eu posso botar um círculo assim outro assim ó um por dentro do outro o cara não falou nada né? por isso que a questão foi anulada eu posso botar círculo até separado um do outro também né, separado um do outro. Então aí o cara não falou nada, ela foi no lado. Mas a questão era para a era, era gente pensar assim: ó, ó, um círculo tangenciando o outro, ó. Tá vendo? Um aqui, um aqui, um aqui. Né? Então, galera, se o círculo vale 2, o diâmetro dele é 2, repare é que eu consigo botar até 5 círculos. Por quê? 5 vezes 2 dá 10 centímetros. 10 centímetros, tudo bem. Porque a diagonal tem 11,2, mas eu não consigo botar seis círculos. Seis círculos vezes 2 dá 12. E 12 já é maior que a diagonal. Se eu boto seis, se tocando um no outro, né? Tocando um no outro, supondo que ele tivesse dito, né? que os círculos são tangentes, já são tangentes exteriormente, né? São tangentes exteriores. O nome técnico é esse, né? Tangentes exteriores, se tocam por fora. Se tocam por fora, isso aí. Né? Se ele tivesse falado isso, a resposta seria 10. 5 vezes 2, 10. 10 dá para colocar, agora 6 vezes 2, 12. 6 já não dá para colocar. né uma parte vai ficar do lado de fora, vai ficar fora da diagonal. Né? Supondo que os ciclos estão, estão dentro, dentro entre aspas, né? Dentro entre aspas da, da diagonal. Tá certo, nação? Tá legal? Tá? Beleza, então... Seria 5. 5 vezes 2, 10. Então, seria isso aqui se a questão tivesse bem construída, que não foi o caso. Então, questão anulada. Questão anulada. Tá legal? Legal, gente. Bom, então eu terminei a parte aqui da FGV deixa eu só fazer mais uma questão de geometria aqui de Caiu no TJ de São Paulo eu achei interessante até porque eu queria chamar a atenção para esse macete aqui tá essa questão aqui é teorema de Pitágoras o tá? teorema de Pitágoras mas eu queria chamar a atenção para um macete importantíssimo tá que a gente utiliza em geometria e essa e essa questão aqui ilustra bem esse macete para gente tá então vamos fazer essa, tá essa questãozinha aqui do TJ de São Paulo vamos lá ó geometria tá Considerando inaugurado em agosto de 2015, o Observatório da Torre Alta do, da Amazônia, Ato em inglês, é um projeto binacional Brasil-Alemanha, que busca, que busca entender o papel da Amazônia no clima do planeta e os efeitos das mudanças climáticas no funcionamento da floresta. Construída numa, numa, numa região de mata preservada, dentro da Reserva de Desenvolvimento Sustentável de Yumatã, a Torre Ato tem 325 metros de altura. E a maior estrutura de pesquisa desse tipo em floresta tropical do mundo, né? Ele fez um comparativo aqui, né, gente? Olha o comparativo, né? Ela é, um, é um metro maior que a Torre Eiffel. É né? um metro a mais que a Torre Eiffel, né? E o Cristo Redentor, assim, é um anão perto dela, né? O Cristo Redentor tem 38 metros. Ela tem 325 metros, né? Então o Cristo, o Cristo Redentor é anão perto dela. Né? Que a gente acha, né? O Cristo, o Cristo Redentor enorme, né? Pô, mas não é nada perto dela. Bom, ela é sustentada por... Tem cabos de, de sustentação, né? Claro, né? Uma estrutura desse tipo aqui, né? Uma estrutura desse tipo, principalmente assim, né? Direto, ela tem que ter cabo de sustentação, né? senão já era, né? A Torre Eiffel, né? Já, fez, já, já foi feita com outro esquema, né? Foram feitos cálculos matemáticos, né? Bonitinho, né? Tal. Então, o peso, né? Ele se distribuído, ele fez nesse formato aqui. Aí é outro esquema. Mas uma, uma coisa assim, vertical direto, assim, vertical, pum! Né, que não, ela, ela não aumenta embaixo, né, tem que ter cabo de, é de, é de não Então qualquer coisinha, ela, pum! Né, ela vai cair. Certo? Então bacana, nação. Bom. É, o que, que ele pediu aqui? Considere a torre posicionada perpendicularmente ao solo. Quer dizer, perpendicular faz 90 graus com o chão, né? Faz 90 graus com o chão. E admita que o cabo tensionado fixado no solo. A uma distância de 75 metros da base da torre. Então vamos imaginar um cabo. Aqui, ó, vamos imaginar um cabo. Que está aqui, a base do cabo aqui, ó, ó, ele está a 75 metros da base da torre. Da base da torre. E. E ele está preso na torre a uma altura de 100 metros. Ué, Kazek, mas o, o troço não tem 325 metros? Sim, sim, meu filho, sim, minha filha. O. O. O, o, o ato, né? Ato, né? Ato. é essa palavra que eu estava procurando, ato. Ato tem 325 metros, mas o cabo não quer dizer que o cabo esteja tá preso lá em cima, não. Os cabos estão presos em vários locais. Então esse cabo aqui, ele está preso a uma altura de 100 metros. Tá preso aqui ó uma altura de 100 metros tá o ato e o ato continua lá continua subindo tá Eu só desenho a parte que me interessa aqui tá? tá legal esse aqui é o cabo ó ele tá a tá 75 metros da base e tá 100 metros de altura tá legal nesse qual corre, é correto afirmar que o comprimento do cabo é bom gente essa questão aqui era para ser feita pelo teorema de Pitágoras, tá, o, o, o tamanho do cabo aqui, ele é a hipotenusa do triângulo retângulo. Tá legal, a gente chamaria aqui de x e iríamos utilizar o teorema de Pitágoras. Como é que é o teorema de Pitágoras? Hipotenusa ao quadrado é igual à soma do quadrado dos catetos. 100 ao quadrado mais 75 ao quadrado, né? Dá para fazer assim, gente? Dá para fazer. Dá para fazer, tá legal? Mas, é verdade, eu trouxe essa questão para cá para te ensinar um macete que funciona em alguns casos, né? Você vai ver na prova se o seu triângulo encaixa naquele macete, ok? Então. Bom, todo mundo sabe, não preciso dizer, né? Que os egípcios, os egípcios lá no, lá no passado, né, tal, eles eram cabeçudos, né? Eles eram cabsurdos. Se você comparar né, aquela época com a tecnologia que nós temos hoje, né, os caras, quase sem tecnologia nenhuma, construíram pirâmides, fizeram as primeiras eh, operações na cabeça. Né? Existem sim, existem lá. lá relatos lá do, né, dos caras operando lá tal, não sei o quê. Né? Os caras realmente <laughs> mandaram ver na humanidade. Já houve, uma, houve, houve uma época na humanidade. Né? A gente, nós temos uma tendência a achar que o povo... Né, antigo lá a gente que é malandro a gente que sabe tudo né? não é assim não, gente né em todas as épocas houve cérebros né houve pessoas que né que botavam botavam para quebrar mesmo né? só o fato de construir uma pirâmide um troço que durou aí durante, durante séculos na humanidade só isso é um trabalho né para é para a posteridade né? e o que é pior né os caras tiveram um maior trabalhão então você vê nitidamente que as primeiras pirâmides eram eram assim eram bem simplórias houve uma evolução quer dizer né, houve todo um trabalho né, aí né, durante, durante séculos aí para aprimorar as pirâmides para hoje o pessoal chegar e dizer que foi E.T. que fez as pirâmides né? realmente é deprimente eu leio se eu fosse o egípcio <laughs> e tivesse lá no céu eu ia estar tá muito bolado entendeu eu ia estar tá muito bolado Porra, porque os caras pensaram para de casa. É, foram os ET já. Caraca, eu ia, eu ia descer numa sessão espírita e ia falar É teu cacete, rapaz, fui eu que fiz essa porra Eu não sei o quê Eu ia ficar puto, eu ia ficar puto, gente, eu ia ficar puto Mas enfim, enfim Bom, vamos deixar isso pra lá Os egípcios eram cabeçudos Bom E aí, galera, é o seguinte Os egípcios, bom, não assim é, é, o, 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 o Pitágoras nasceu no século V eu não me engano antes de cristo foi 5, né o foi três eu acho que é isso gente né o foi 3 e o pitágoras veio ali pelo século 5 antes de cristo os egípcios os egípcios eles né, já é uma, né, são mais antigos ainda né então, então nós não temos pelo, pelas informações que chegaram até hoje nós não temos é, assim nós não podemos afirmar que os egípcios já conheciam o teorema de pitágoras né? não, não existe assim pelos papiros que chegaram a gente, né? Matemáticos, não existe nenhuma evidência categórica de que os egípcios já conheciam o Teorema de Pitágoras. Alguns, algumas pessoas acham que sim, que eles sabiam, mas nós não temos evidência disso. Mas tinha uma coisa que os egípcios sabiam, isso com certeza eles sabiam. Eles sabiam que esse triângulo aqui era retângulo. Era um caso particular, né? Esse, esse triângulo aqui, ó. 4, 3 e 5. Esse triângulo aqui, quatro, ó, ó, é, catetos 3 e 4, hipotenusa 5. Isso, os egípcios, com certeza, essas informações chegaram até a gente, né? Pelos, pelo papiro de, de Hind, né? eu acho que é ou Hind, eu não sei como é que como é que se pronuncia. Nós sabemos muitas coisas da, da, da matemática egípcia através desse papiro que chegaram, foi, foi resgatado no século XVIII. Né? E, e aí alguns matemáticos né, se debruçaram sobre, sobre esse papiro. Para descobrir o que, que os egípcios sabiam naquela época. Né? né? Então, descobriram que o triângulo 3, 4, 5, eles já sabiam que esse triângulo ele, ele era retângulo. Certo? Então, gente, esse triângulo ele ficou tão famoso na humanidade que ele acabou ganhando a alcunha né, de triângulo egípcio. Tá? Já que os egípcios já sabiam, né, ele acabou ganhando a, a, o apelido de triângulo egípcio. Tá legal? E até hoje esse triângulo ele é tão importante que ele cai muito em prova. Mas ele cai disfarçado. Ele cai disfarçado. Você tem que tomar cuidado, porque ele não, o cara não bota 3, 4, 5, não bota 3, 4. Ah, 3, 4, qual é a hipotenusa? Ele bota o triângulo disfarçado. Então é isso, gente. Pode ser que você, na sua prova, caia um triângulo para você disfarçado. Pode ser que caia um triângulo egípcio disfarçado. Né? Então, como é que você vai fazer? Olha aqui, ó. Vamos embora fazer um teste aqui, ó. Vamos ver se esse triângulo aqui, vamos ver. Pode ser que sim, pode ser que não, né? Vamos ver esse triângulo aqui é um triângulo egípcio disfarçado. Se eu pegar 75 e dividir por 3 dá 25, né? 3 vezes 25 dá 75. Se eu pegar 100 e dividir por 4, vai dar 25 também. BINGO! Então, gente, esse triângulo que eu tenho aqui, ele é um triângulo egípcio disfarçado. Esse triângulo que eu aqui no desenho, ele é 25 vezes maior, né, os lados dele, né? Os lados dele são 25 vezes maior do que o triângulo egípcio. 3 vezes 25 dá 75. 4 vezes 25 dá 100. Não é? Eu dividi 100 por 4 deu 25. 75 por 3 deu 25. Então deu, deu, deu o mesmo número. Né? Então a hipotenusa vai, vai seguir a mesma lógica, né? Quem é a hipotenusa aqui? A hipotenusa aqui é 5. Então, eu vou multiplicar por 25. 5 vezes 25 dá 125 metros. Então, o cabo tem 125 metros, sem precisar usar o teorema de Pitágoras. Né? Foi só observar que o triângulo que ele me deu é 25 vezes maior que o triângulo egípcio, o famoso triângulo egípcio, de 3, 4, 5. Né? 125. Né? Gabarito é de helicóptero! Tá aí, Nação. Esse, esse é um poderoso macete. Né? Num, num, pelo amor de Deus, eu não estou dizendo que todo triângulo retângulo vai ser é, múltiplo do triângulo egípcio. Não estou dizendo isso, estou dizendo para você testar para você tentar verificar se ele é múltiplo do triângulo egípcio. Se for, você utiliza o macete. Tá ok? E aí, nação. É de Ed, Ednilson Ed, Ed, Moraes. Isso aí. <laughs> tá certo, atenção. Peguei ali, multipliquei, tá? Então, esse é um macete. Mas, gente, mais uma vez, eu, eu sei que estou ficando chato. Eu sei que tô ficando repetitivo, gente. Tá? Eu sei que tô ficando chato e repetitivo, tá? Mas... Eh, eu queria, na verdade, gente, lembrar vocês que não é todo triângulo retângulo que isso vai funcionar. Tá legal? Alguns triângulos são múltiplos do 3 4 5, outros não. Tá legal? Mas, não, mas vale a pena você fazer um, fazer um pequeno teste para ganhar tempo. Né? Se for, a pessoa, pô, muito mais fácil fazer assim do que ele vai ao quadrado, 75 ao quadrado, 100 ao quadrado, somar e depois tirar a raiz quadrada. Aí que tal tá o problema. Para achar esse x aí, gente, você ia sofrer. Tá? Você ia sofrer, gente. Tá? Vamos nessa. Deixa eu ver aqui, deixa eu fazer mais uma aqui. Esse aqui, essa aqui, gente, tá? Eu vou fazer mais uma e vou liberar vocês aqui. Ó. Tá legal, pessoal? tá? Porque eu fiz tudo aí de, de FGV. Isso aqui já não é mais FGV e é tal, então, tá bom? Por exemplo, inclusive, na ação, por exemplo, quer ver aqui, ó, ó? Um outro exemplo aqui. Um outro exemplo que cai muito em prova, ó. 10 aqui 6. Qual é o valor de x? dá tá, um outro exemplo, outro exemplo, gente. Então, tá, aqui, ó. Então, você pode pensar assim: pô, será que, será que tem a ver com o triângulo 3, 4, 5? E né? você desenha lá, né? Você desenha, ó. 10 é o dobro de 5. A hipotenusa 10 é, é, é o dobro do 5. O 6 é o dobro do 3. É a mesma proporção. 10 é o dobro de 5, 6 é o dobro de 3. Então é claro que esse x aqui vai ser o dobro do 4. Dobro do 4. 4 vezes 2, 8. Então o x é 8. Tá legal? Outro exemplo de triângulo egípcio. Você se esmou com essa palavra, Eva. Fuleiragem. Ana Gomes é de egípcio, é verdade, é de egípcio. Fuleiragem. Ela, ela adorou essa palavra e agora se pegou com ela. Aba, macete e fuleiragem. Caramba. Vamos lá, nação, vamos lá, vamos lá. É, em, um, em um jardim, um, né, um, um canteiro ali, foi formado por três triângulos retângulos congruentes. Congruente é uma palavra que quer dizer igual, tá, gente? Tá? Três triângulos congruentes, três triângulos iguais. É, foi dividido em cinco regiões pelo segmento AB. Segmento AB, conforme, né, conforme, conforme vocês estão vendo aí. Se AB mede 20, a área total do canteiro é quanto? AB mede 20. Aqui mede 6 Se aqui mede seis, nação, aqui mede quanto tem gente aqui embaixo, hein? Fala para mim, gente. Se ali mede seis, ali embaixo mede quanto? Fala para mim. Fala para mim no chat. Fala. Fala para mim no chat. O lixo, o dobro, sim. Isso mesmo, 12. né 12, né? Se um é 6, aqui é 12, né? 12. Então, a diagonal mede 20 e tá... tal. Bom, gente, sabendo que aqui é 20 e aqui é 12, eu posso calcular esse, esse, esse lado grandão aqui, ó. Eu posso calcular esse lado grandão. Concorda comigo, gente, né? Deixa eu tirar, deixa eu tirar a figura daqui, ó. Aqui é 12, aqui é 20, e eu quero esse lado aqui, ó, X. E agora vai a pergunta. Vai a pergunta. Será, isso tem que passar na tua cabeça, será que esse triângulo tem a ver com o triângulo egípcio? Será que tem a ver? Ó, vamos testar. Se der, deu. Se não der, a gente mete Pitágoras mesmo. Tá? Fazer o quê, né? Vamos, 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 vamos desenhar o triângulo egípcio, vamos ver se tem a ver. Aqui é 3. Aqui é 5 e aqui é 4. Vocês acham que tem a ver ou não? Vamos, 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 vamos lá, nação. Vou passar, vou passar essa bronca pra vocês aí. Vou passar essa bronca pra vocês. Vocês acham que tem a ver ou não tem a ver? E aí? Ó, o Ulisses já respondeu aqui, ó. O Ulisses já respondeu, falou que sim. Ele falou, ó, é o 3, 4, 5 de novo. Tá dizendo que é o 3, 4, 5 de novo, gente. Tá? Bom, então o Ulisses falou... Falado, vamos ver, vamos ver aqui. Vamos ver, ó, ó, aqui ó, ó. do 3 para o 12 você multiplica por 4, né? 3, 4, 12. Do 5 para o 20 também multiplica por 4. 5 vezes 4, 20. Então, nação. Na então, 4, eu vou fazer a mesma coisa aqui, vou multiplicar por 4. 4 vezes 4, 16. Então aquele lado maior ali, ele mede 16. Sem precisar usar o teorema de Pitágoras. Tá bom, então 16, deixa eu fazer para cá. Vou apagar aqui, tá? Vou apagar. Vamos lá. Aqui é 6, aqui é 6, né? Aqui é 16. Aqui é 16. Então, cada lado do retângulo mede 8. tá acompanhando, na ação? Tudo bem, 8. Se o lado maior é 16, é porque cada, cada, cada lado ali do, do, é do retângulo mede 8, tá? Bom, tá aí, gente. 6, 8, já sei tudo do retângulo, tá? Agora, o que, que ele quer saber? Ele quer saber a área total do canteiro. Bom, para saber a área do canteiro, eu vou calcular a área de um retângulo só, de um retângulo só, que é mais fácil, né? E multiplico por três né? Faz sentido, né, gente, né? Eu vou calcular ele de um retângulo, são todos iguais mesmo, tá? São todos iguais. Eu vou calcular de um retângulo e vou multiplicar por três tá legal? E aí, nação, vou deixa eu, deixa eu tirar um retângulo daqui da, da figura, ó. 6 e 8. Como é que a gente calcula área? área a gente, a gente usa a letra S, tá? S aí de, acho, acredito que seja de superfície, né? Sei lá. Né? Bom, a área a gente mede com S, tá? E aí? Aparecida, professor, você teria como fazer pelo tema de. Com certeza, Aparecida, com certeza, claro. Tá? Deixa eu só terminar a questão aqui. Tá? É, vamos lá, 6 e 8. 6 e 8. Bom, 6 e 8. Vamos lá, é base vezes altura. O tá? triângulo é base vezes altura. 6 vezes 8. 6 vezes 8, 48. 48 é metros aqui, né? Metros quadrados. Então, área de um retângulo, um. Um retângulo. 48 metros quadrados. Só que são três retângulos, né, galera? Então a área total vai ser três vezes 48. Tá legal dá o que? 144? 144 metros quadrados. Gabarito D! De, de dédalo! Tá aí. 144. Isso aí, Fabinho. Muito bom. E agora vamos lá, tá? tirar. Relembrar lembrar aqui para aparecer o teorema de Pitágoras, né? Vamos fazer aqui na moral, ó. Vamos botar aqui, ó. Aqui, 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 aqui é 20, aqui é 12 e aqui é o X, né? Então vamos lá. Bom, a hipotenusa, gente, é o maior lado. A hipotenusa aqui é o 20. O teorema de Pitágoras, vamos, vamos lembrar, o que, que ele diz, gente? Hipotenusa ao quadrado é igual à soma do quadrado dos catetos. Lembrando que a hipotenusa é o maior lado, é o lado oposto a 90 graus. Ó. Ó, você reconhece que é o lado oposto a 90 graus. Então a hipotenusa ali, o A, é o 20. Então 20 ao quadrado é igual a X ao quadrado mais 12 ao quadrado. 20 ao quadrado é 400. 12 ao quadrado, 12 vezes 12 dá 144. 144 vem para cá, 400 menos 144, né? O 144 passa para lá com menos, isso dá 256, né? X ao quadrado é igual a 256. Então, opa, preciso de espaço, né? Então o x é igual a quê? O x é a raiz quadrada de 256. Né? Bom, raiz quadrada de 256 é 16. Ah, cara, que eu não sabia disso não. Né? Não sabia não? Sabia não. Então como é que a gente vai tirar a raiz quadrada de 256? Né, legal? Você não sabia que a raiz quadrada de 256 é 16, tá bom? Então vamos tirar a raiz quadrada. Vamos lá lembrar como é que a gente faz isso, ó. 256, você vai fatorar. Vai fatorar o 256. Vamos lá. 256 dá por 2, dá 128. 128 dá por 2, né? Dá 64. Por 2, 32. Por 2, 16. Por 2, 8. Por 2, 4. Por 2, 2. Por 2, 1. E aí, como é que eu vou tirar a raiz quadrada? Ó o macetão aí, ó. O macetão, ó, ó. A titia Lili ensinou pra gente que a raiz quadrada é uma casinha. Parece uma casinha? É uma casinha. E pra sair da casinha, só pode sair acompanhadinho. Não, ninguém pode sair sozinho da casinha. Então tem que sair acompanhadinho. Então isso vai formar a duplinha aqui. Ó, ó, aqui ó, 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 vai, o 2 vai ser acompanhado do 2, o 2 com 2, o 2 com 2, o 2 com 2. Cada duplinha dessa, você vai pegar 1. Um. Dupla de 2, pega um 2, pega um 2, pega um 2 e pega um 2. Que aí é só multiplicar. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. 8 vezes 2, 16. Então raiz quadrada de 256 é 16. Cada dupla de números iguais, iguais. Você vai pegar um número para você. <laughs> cara, é cada. Eu me divirto com esse chat, cara. A aula vai ficar gravada apenas em nossos corações. Você tá filosófico, Ulisses? O. <laughs> oh, oh o Saulo, eu não sei se vai ficar disponível no YouTube tá não disponível não, vai ficar disponível né para para os alunos <laughs> mas no YouTube eu não sei tá legal a hora da verdade fica mais a reta mais a, a, a reta final às vezes sim às vezes não tá não... <laughs> tá legal da gente terminamos aqui tá legal Vamos chegar com essa reflexão do Ulisses. A aula ficar <laughs> gravada nos nossos corações. E vocês ficaram gravados no meu, no meu coração, tá bom? Galera, tá aqui, ó. Meu zap tá. Quem quiser, tá legal? Quem quiser é, entrar no grupo, tá? É só mandar mensagem para mim, tá legal? Vai ser um prazer enorme. Tá legal? Prazer enorme. Valeu, Carlos Henrique. Valeu, Arthur. Valeu, Kellen. Valeu, Eva. Minha linda Eva aí, sempre presente. Valeu, Ellen. Valeu, Tarsila, valeu, Saulo, valeu a todos, gente. Muito obrigado, Selma, por, ter, por nos ter guiado aí, tá legal? Tá, valeu, nação, valeu, valeu, gente, valeu. Ó, já sabem, qualquer coisa, qualquer coisa, é só mandar zap pra mim, hein, tá legal? Tô esperando, tô guardando o contato de vocês, hein. Abraço aí, nação, um abraço, beijo, beijo, valeu.